I'm like, hey, what's up, hello. Sent your pretty ass soon as you came in the door. I just wanna chill, got a sack for us to roll. Married to the money, introduced her to my stove. Show her how to whip it, now she remix it for low. She my track queen, let her hit the bando. We be counting up as the bottom bands go. We just said when a jet you Ishi. Bugou. Agora é pronto. Eu tinha esquecido a senha do computador, cara. Esqueci. Travou tudo de novo. Puta que o pariu. Até a próxima, chat. Ai, meu Brasil, o que que está acontecendo? Eu sumi, eu apareci, eu estou aqui. Tava com saudade de vocês, vocês não acreditam, mas eu sempre, mas sempre, sempre, sempre estou de olho. Fala, John, te trombei agora à noite, eu era o motoboy. Salve, meu motoca! O motoboy me trombou ali na rua. Agora pronto, o iFood falou que ia estar na live de hoje no Idente. Acredita? Eu vou pro RH? Agora pronto. Eu? Errei, gente. Fui de um vlogs. Errei. Verdade é que eu tava jogando poker. Tava em Mangaratiba jogando poker, né? Vocês souberam através de sites fofocas. Tava jogando poker. Eu venci o campeonato de poker. Vocês acreditam? Cara, ninguém acredita, né, mano? Ninguém acredita que existe um campeonato de poker. Real mesmo. Eu ganhei 30 mil reais no campeonato de poker, pô. Amém. Tá chegando aqui em casa um troféu. Tá chegando um troféu aqui em casa. Pô, eu tenho foto aqui ainda. Acredita? Cadê? Porra, logo eu aqui, ó. Aqui, ó. Campeão, ó. É campeão. Aí, ó. Campeão, pô. Aí. Vou soltar no feed depois. Campeão. Aí. Campeão. Amém, pô. Ganhei. Aí, eu fiquei jogando CS, tava curtindo, na piscininha, vida de bacana, sabe? Aquele speak. E hoje eu voltei, tô aqui pra casa. Nossa. Pegou o troféu emprestado? Não. Não peguei, mano. Não peguei. Mano, amém, ninguém confia em mim, cara. Ninguém confia, confia em mim. Sério. E, tipo, foi muito do nada, pô. O homem me ligou, falou que tava tendo um poker, aí eu brotei. Não é não, chat? Aí vai chegar meu troféu aqui daqui uns dias, porque logo no dia que eu ganhei não tinha troféu lá. Acredita? Fiquei muito puto. Eu falei, nem fudendo, no dia que eu ganho não tem. Não tem troféu agora. Você acredita? Cara, vocês não... Mano, vocês não confiam em mim, chat. Eu vou ter que...
Tá bom, beleza, beleza. Vocês não confiam. Mas eu voltei já com um conteúdinho, né, que a gente tava programado. Chat, nós temos hoje o Monocelho em live. Juntou. Fodeu, juntou. Eu preciso tirar esse negócio aqui do meio, porque tá juntando, mano. E eu fico olhando pra esquerda, eu fico vendo isso aqui junto e eu já tô incomodado. Papo reto. Juntou. Aí, ó. Juntinho, ó. Cadê na Twitch? Deixa eu ver aqui na Twitch. Nós temos um e-date com a Ariana Duarte. Vocês lembram aquela moça do Blackjack? A Dinozinha. Que fazia eu perder dinheiro. Então, nós temos hoje um rolezinho com ela aqui. Vai ser brabo. Cadê? Deixa eu puxar aqui. Deixa eu ver onde ela está. Cadê Marco? Alô? E eu vou reagir também, né, no que os moleques fizeram a esses dias aqui no Reddit. Porque tem conteúdo que me falaram. Falaram, John, você precisa abrir o Reddit. Você precisa abrir pra entender o que está acontecendo. Eu vou abrir rapidinho aqui. Só pra entender. Sim, gente, não pode. Esquece a live. 10 mil cabeças na live. Esquece a live. É só entre eu e você. Acabou o BDJ. Os caras tá namorando, né? Vixe. Eu já vi essas histórias. Já vi acontecer. E agora, chat? Acabou? São fortes até demais que ainda não ficamos doentes. Cabrito, que isso, cabrito? Santo. Que aconteceu com o cabrito em 24 horas que eu subi? Caralho. Cabrito, que aconteceu? Eu subi 2, 3 dias na vida dele e tá assim o conteúdo do cabrito na live, é? Que isso, cabrito? Vai tomar ban! Ei, eu que vou tomar banho, ele tá na outra lá, calma. Calma aí, cabrito. Porra, quer me fuder? Caralho, mas já tomei banho. Fudeu. Ele tá na... Olha. Marcou. E aí, boy? Cabrito tá apaixonado? Ah, não. Quem que é essa aqui? O cara tá falando que ele tá seguindo, tá curtindo. É a namorada de longa distância dele, pô. É mesmo? É. Oh! Vazou. Caralho, eu não sabia não. Você é louco, você foi viajar, todo mundo começou a namorar, filho. E você? Só eu, não. Eu fiquei aqui cuidando da casa, né? Já sabe. A câmera tá um pouco baixa, né? Tá. Teve movimentação nessa casa, Marco? Pior que não. Amém. Amém. Jesus. Certeza. Eu vou tentar levar essa parada de tudo pra frente. Queria eu que tivesse. Eu vou fazer um vídeo mais tarde, falando sobre isso, mais sério e tal. Que eu acho que eu vou levar esse canal por 2 anos muito assim. Vamos aí, chat. Já vou ver o vídeo do começo aqui. Só porque tá, a câmera tá meio... Batista botou fudendo. Cusão, Batista. Tomar no cu, caralho, porra, tomar no cu. Caralho. Tô finalmente superando esse meme, caralho. Tô finalmente superando. Começar do começo, Eu vou tentar levar essa parada de... Chororô de novo, não. Não vai ter chororô, não, pô. Fazer um vídeo mais tarde, falando sobre isso, mais sério e tal. Que eu acho que eu vou levar esse canal por 2 anos. Olha. Look at my eyes, tell me you're telling. You see the road, I'm out to my soul. Tell me the size whenever the smoke clear out of my face. And my picture perfect, do I look fried? All of that green and yellow that drip from your eyes is telling. Tell your demise, I'm with to my side. To push back the ceiling and push back the feelings I had to the side. I replay them nights and right by my side. All I see is the sea of people that ride. Quem tava? What Scotty would do to jump out the stage. Cara, é foda, tá? Brabo. Comentei pra dar moral. Porra, meu. Top G Edit. Top G Edit. Top G.
Ah, mas tô querendo ver esse negócio aqui, né? Alô, Gélio. Vixe, olha o tanto de corte. Ai, cara. Onde tem essa medo. Irmão, mas você também tá notado na da porra, viado. Você é louco. Tá bom, você. O Gélio, quando ele fica... Quando ele fica sem graça, ou é uma verdade? Olha o dente pra fora, ó. Eu vou mostrar, ó. Ele tava... Ó. Eu vou te mostrar o sorriso exato e você... Quando ele fizer isso na minha live, eu vou falar. Vocês lembram? Ó. Aqui, ó. Essa é a cara. É essa a cara. Quando ele fica sem graça e alguém falou algum bagulho. É aí. Só duas? Numa noite. Isso. Só usou na academia pra caralho também pra deslatar. É, eita, gaguejando. Oi? Eles botam fudendo em mim, porque eu vi os clipes, eu vou botar fudendo neles. E outra, mamão tem que parar com essa porra. Já tô cansado. Falo aqui e falo no grupo, Marco viu já a fumada. Parou de falar essas coisas que vira tudo treta. Porque se nós botar ele numa mesa de jantando e falar, é mamão, e o motel semana retrasada? Oh. O bagulho endoida. Com ele, nós não fala nada, nós fica quieto, deixa ele viver, né? Nós respeita o homem. Não, ele não tava no motel, tá? Só tô dando um exemplo, chat. Né? Não tava, calma. Ele não tava. Pior que ele tá muito fiel, entendeu? Não tem nada do que eu jogar. Mas vocês me entendem o negócio? Tipo, nós tá aqui. Numa roda jantando, do nada. Pô, e aquele motel aquela última vez que tava você, Cabrito, Lincoln? Como é que foi? Ficou só na piscininha, né? Porra, é sacanagem, né? Sacanagem, né? Aí, quer clipada. Dei um esporro no grupo. Dozu vai tomar mais vinho? Aí, ó, mudando de assunto. Dozu vai tomar mais vinho? Tô zoando, gente. Tô fazendo piada, eu sou humorista. Fico puto. É bom clipar cortado, já era. Oh, que da hora. Yeah, isso não pode ser verdade. Montagem. Caralho, e fica andando de trem pela cidade? Bota de novo o comecinho só pra ver. Tem fudendo. Tá uma música, ó. Tem fudendo. Não teve uma transição. É, mesmo. Então, não entendo. Caralho, que foda. Eita. Mini cabritos são mansos. Mas recebe que tamanho ficam os mini cabritinhos. Eles são mansos. Como que é o macho? É. Tô aqui com o nosso principal reprodutor, o Pingo. Nós trouxemos ele aqui pra fazenda, ainda pequenininho. Tá começando a nascer a primeira geração dele. Cusão. Já tem que botar na fazenda. E é só a perna dele que é curta, a cabeça dele é do tamanho normal. Vamos comprar uma porra dessa, chegar lá na casa do cabrito. Cheguei, vai cuidar aqui, ó, seu filho. Eu tinha que botar ele já no quarto dele, tá ligado? Ele voltar pra casa dele. Já vai estar tá tudo cheio de decoração. Essa é zica. Essa é zica. Amém? Essa é zica, amém. Não vai fazer essa porra em live. Ele acabou de terminar de montar o quarto dele, né? Vai já montar... chegar bagunçando. Deixa o bichão cagando em tudo. Dois isso daqui, cara. Olha o jeito que ele me abraçou aqui, cara. Quando ele deu esse abraço em mim, que ele grudou na cintura e me puxou, eu olhei pro lado, ele olhou pra lá mim. Lá ele! Falei, caralho, ele ganhamos, dog. Ele ganhamos, João. <Jorge. risos> Ai, cara. Ele foi inesquecível. Cara, tá. Ele é muito bom, mano. Ele mandou R$5. Fala mal, vai treinar com a loira na academia. Faz um conteúdo da nossa. Mamão tá magrinha, você viu? Irmão, você pode ter certeza que essa minha gata loira vai treinar comigo. E o que ela vai treinar comigo não é brincadeira. Fala. Eita! Botou fudendo! Olha! Fala, minha gata.
Ô, vida, mas deixa eu te falar, fazer uma pergunta. Você vai botar aquela roupa provocante? Hein? Hein? Você vai botar aquela roupa provocante pra ir pra academia comigo? Qual você quer? Mal, na moral, vamos lá. Já tá, o Tigre tá pagando, né? Já tá fazendo merda. Agora faz a merda direito. Porra. Pega um apêzinho ali, 5 mil no mês, tá ligado? Não é não? Já tá namorando. Pra mina ir lá, ter o cantinho de, ter o cantinho da live dele, entendeu? Perto da casa da mãe dele. Quando o Tiririca quiser ir, não tem que ficar no quarto dele aí, vai estar lá na casa dele, é dele. Porra, já passou da hora, né, mamão? Não é mansão, não é apartamento cobertura, 24. É um lugar de boa pra você, pô. Né? Porra, pelo Tigre, né? O Tigre que ele fala pra nós tá pagando, né? Já que tá pagando, ó, tá fudendo. Paga o aluguel. Paga a porra do aluguel, 5, 6 milzinho no mês. Mas não consegue deixar. Caralho. Mamãe. Mamãe, não deixa, né, velho? Mamãe. Valeu. Não é não, chat. John inventando contigo o motivo pra criticar. Não, cara, porque o Mamau... Rapaziada, até te amo tá rolando no homem, pô. E eu posso falar real? Eu tô feliz por ele. Eu também. Eu tenho que... Eu vou falar um negócio. Essa mina é a mina que fez o Mamau mais se sentir bem dos últimos meses que eu já vi. O moleque tá esbordando felicidade, tá jogando ele lá pra cima. Existe mulheres que levanta o cara ou abaixa. Ela tá jogando ele lá em cima, mantém, tá pica. Moleque tá brabo, tá trampando, tá saindo com ela, tá fazendo as coisas que ele gosta, tá emagrecendo, cuidando da saúde. O cara tá subindo, tá melhor, tá ligado? Top. Se for pra somar, caralho, eu vou ser o cara que mais vai torcer pelos dois. Falei com ele hoje. Falei, irmão, tô com vocês. Tô quietinho aqui só observando, hein? Falei pra ele, tô só observando. Eu vejo que você tá mais feliz. A autoestima dele já mudou, tá ligado? Emagreceu mesmo? Mano, eu tô sentindo ele mais magro nos stories. Tá treinando, né? Já tá treinando? Pelo visto. Ou não, chat, ou não, chat. Vocês estão vendo, ele também tá com o rostinho mais definidinho, pá. E eu tô engordando, só a porra. Ah. Faltou uma mulher dessa na minha vida pra me emagrecer. Hã? Ninguém percebeu. Eu. É. Calou, né? Lá nessa academia que você frequenta lá no Rio tem. Ixi, vai morar no Rio. Eu tenho um contrato e ele tem o quê? Oi! Nada. Ué! Eu tenho um cartão de. Não, eu tenho um iPhone de Kit Pro Mai e ele tem? Não tem. E o que mais? Ele já viajou. Quem viajou fora do país? Eu já viajei fora do país e o Yuri viajou fora do país? Nunca viajou. Aí tu criou um monstro, cara. Tu criou um monstro. E eu sou PDJ e ele tem PDJ? Não tem. Do que eu falo na sua cara, então? Fala. Eu tenho um contrato, você não tem. Eu tenho iPhone 15 Pro Max, você não tem. Eu sou PDJ, você não é. Eu já viajei fora do país, você nunca viajou. E pronto. Me dê aí, ó. Por que você é meu primeiro de graça, cara? Ué, você manda pra eu falar. Cala a boca, seu babaúdo, João Vlog. Seu pau tem que chupar os outros pra ser alguém, ou seu. Com que o seu sem babar ovo, chupa merda. Não fode o culo, cara, é seu fã de bosta. Caralho, meu, você tá criando um monstro, não, porra! Já criou, fi, já criou. E aí, esse falou. Inseto tá que tá! O inseto evoluiu, cuzão. Inseto evoluiu! Inseto evoluiu, já. O inseto tá criando asinha. E outra, vou cobrar ele. Vou cobrar, foda-se. Perdeu 10 mil ontem em aposta esportiva e me pagar a primeira parcela nada. Já que, aqui ó, podia ter sacado, agora fudeu. Acabou o bolzinho, vai ter data de pagamento. Porque prefere apostar do que pagar os amigos. Virou um besouro. Viado. Cadê ele? Cadê ele?
não atende, não. Acho. Foda. Eu tô aqui. Quen, quen. Tá aqui, ó. Trata de eu parar de sofrer. Original, tá? Ó, viu, né? Quando parou, é original, ó. Original. Nem o carro, nem fuderam que quebrou. Nem fuderam que quebrou. Se quebrar, cuzão. Que porra. Oxi. Por que a gente tá piscando a luz? Ó, eu peguei natural, né? Peguei natural, ó. Ai, cheiro novo, hein, Jade? Opa! Carai, graças a Deus, era isso que eu queria muito, esse pacote de capa. Tá vendo esse capa aqui, que ele tem um... Como é que fala? Tá vendo esse capa aqui, ó? Capa falso, né? Tomando cu e vejo... Capa falso! Invejuxa, porque tu não tem, né? Quer vir parar o pacote, é tudo falso, né, invejuxo? Sofrões? Sofronte? Caralho, era diferente, mais fosco. Caralho, era muito mais fosco, viado, é mais seco. Aqui, o inseto. Cadê você? Alô? Tá onde? Tô em casa, paizão. É mesmo? Tá em casa? Tô em casa, vem Discord rapidinho. Como é que é? Vem Discord. Discord? É, ah, entra no celular aí, só pra live poder escutar melhor. O meu quê? Discord, pelo celular. Tá, tô entrando aí, peraí. Caralho. Aqui, ó, é do fundador do Tadala Fila, Mark, seu amigo, que ajudou ele a comprar. Essa mansão aqui, ó, é do fundador do Tadala Fila, Mark, seu amigo, que ajudou ele a comprar. Esse aí fez dinheiro deixando os outros duro. Essa mansão aqui, ó, é do fundador do Tadala Fila, Mark, seu amigo, que ajudou ele a comprar. Essa mansão aqui, ó, é do fundador do Tadala Fila, Mark, seu amigo, que ajudou ele a comprar. Para comigo! Essa mansão aqui, ó, é do fundador do Tadala Fila, Mark, seu amigo, que ajudou... Fala, Yuri Cabral! Oxê, você tá me chamando de Yuri Cabral? Você tá bem? Bem, tô bem. Eu também, né, daquele jeitão. É, né, Yuri Cabral? Que tá acontecendo com você? Que tá acontecendo? Eu tô todói, pneu bom dia, tô com a tosse, né? Agora tudo é pneu bom dia. Como é que bom dia? Ah, pneu bom dia. Agora tudo é isso agora, pneu bom dia. É, tô com pneu bom dia, o pagão é muito grave, né? Tô com medo de eu morrer, viado. Ô, viado, agora tu vai me cuidar, né? Já que eu vou viajar de chudo com você de avião, né? Eu não vou no avião seu, não, pô. Como é, amigo? Eu não vou no seu avião, não. Ah, mas quem vai me cuidar, então? Eu não vou no seu. Tô pera sozinho. Aí, ué, você pera não aí. Sabe pegar a porra do voo, não? Lá nos Estados Unidos eu fiz de propósito. Não, para mesmo. Nós estava vindo nos Estados Unidos... Joguei o cabrito no aeroporto uma hora longe e falou, se vira agora, vai. Ô, fiato, chupa o quê, fiato? Os Estados Unidos. Ficou doido. Pera aí, tem o cara que ficou doido. Ficou nervoso, toda hora mandando mensagem. Ficou puto, quando encontrou nós no meio do caminho, no aeroporto em Houston, ficou puto. Viado, os Estados Unidos é totalmente, eu fiquei perdido, velho. É muito totalmente diferente, velho. Aí até eu vi shortinho, né? Quando eu tava indo junto com o Mamão, minha apartada. Oxê, Mamão, minha apartada é outro aeroporto, fiado. Caralho, viado. Lembra, né? Que eu tinha falado contigo, show, tu comprou errado, viado. E agora? O que eu vou fazer? Vou shortinho então? Aí eu fui lá, né? É.
Aí, peraí, então, quando eu cheguei lá, aí eu pedi uma ajuda, né, Helm, hey, Helm, me please, punch, com a Mara, né, ok, aí eu mandei pra ela, tem como ser dinheiro, money, no cash, ok, aí ela ficou me ensinando pra lá no lugar, pra poder colocar dinheiro, né, e já coloca no cash, no cartão, ficou mais fácil, já aprendi a entender já. Então, aí se tu pegou uma passagem, você não consegue pegar no Brasil, é? Como assim? Lá tu não fala inglês, e muito menos entendem você. Ah. No Brasil, que é sua língua principal, fudeu? É. Acho que foda, né? Fazer o quê, né? Mas vou te falar que foi fácil, tá? Só que o que me dá medo é o pago de um raio-x, viado. Pô, eu fiquei preocupado. Será que vai acontecer de novo, viado? O pago do meu pinto, mano. Oxi! O quê? Pô, lembra? Lembra o cara me revistando meu pinto? Lembra? Achando que tem uma folha no meu pinto? Porra! O pinto passou com medo do raio-x, achando que o cara ia botar a mão no saco dele. É, ficou melhor acontecer de novo, viado. Eu fodeu. Eu vou explicar pro chat que não conhece. Nosso amigo Cabras não gosta de tomar banho. E criou-se um negócio chamado sebo. Quando passou no raio-x, apitou que tinha um negócio perto do saco. Não, no saco, o quadradinho aqui, ó, quadradinho aqui, no meu peito. Tinha no peito aqui, assim, no meio e no saco. Aí era o... No peito era o cordão. O cordão? No saco, o cara falando pro cabra, pode, eu só vendo, rindo, né, de longe, assim, né, o cara, pode, não sei o quê, vou ter que botar a mão, e o cabrito todo, huh, what? E ok, dele, okay, falando okay. Aí ele olhava pra mim assim, eu... Tá ligado? Deixa ele se virar. Aí depois de um tempo eu comecei a ver o cara passando a mão nele e ele saindo, tá ligado? Com medo. Aí eu falei, cabrito, ele tem que ver se tem alguma coisa no teu saco. Aí ele, oxi, meu saco, viado, queixo, chão. Abre as pernas que ele vai passar a mão pra ver se tem alguma coisa que mostrou que tá sacudo. Aí ele... Viado, aí ele virou de costa. Aí o cara, não. Aí arregalou o olho. É de frente, cabelo de frente, travando a fila inteira do raio-x. Amém. Eu não tava entendendo o que ele falou, velho. E outra, nosso mano Cabras aprendeu como é que é ir no strip club na gringa. Nossa. A gente tava na baladinha lá, eu fechei a live. Aí na hora que colou, mano, você vai contar, tá? Eu contei. Na hora que a gente entrou na van, bateu a nóia. Eu contei, né? Mas eu contei de madruga, mano. Muito de madruga. Eu vou deixar o Marco contar, mas só vou falar um negócio. A gente vamos dormir todo mundo. Eu já tava meio encaixaçado, entrei na van e falei... Cusão, o cabrito tá todos os dias pedindo pra ir no puteiro gringo pra ver como é que é. Os caras, quem no strip club? Quem quer ir no strip club? Aí todo mundo comenta. Eu, bora, pum. Chegamos. Irmão. Tá ligado que você passa... Não, eu ia falar uma merda. Mano, só sei que não era, né? Não era aquele nível altíssimo, tá ligado? Era um bagulho... Mau entrou com nós, sabe o que aconteceu? Acendeu o cigarro, o cara começou a falar não sei o que pra ele, ele ficou fumando no foda-se, o cara chegou, segurança de tudo, qualquer lado, pum! Mau ficou lá fora, na van, puto! E eu puto pra caralho que eu paguei $60 a mais só porque ele tava de short. Mau entrou, foi no canto, acendeu o cigarro, já foi expulso de vez, tum! Pega, menos um. Fiquei puto, $60 a mais pelo short dele. E eu não é mentira não, vocês sabem que eu sou aqui, ó. Não é mentira não. É verdade mesmo, aí ele me manda pegar. Cabrito, me avisa quanto acabar aí, já tô aqui embora esperando. Ele doido pra ir embora, o cabrito. Aí o John chegou e falou assim, ó. Hoje você vai viver, hoje, cabrito, eu vim só pra você. Você vai viver. Deu, ó, 100 pro cabrito, deu 50 pra mim. Falou, Marco, mostra pra ele como é que faz. Eu falei, bora lá, cabrito. Eu peguei, foi $200 pra ele, 50 pra você. Tudo isso. Em nota de um. Peguei um bolo aqui assim, ó, de nota de um. Bau! Falei, vai, cabrito, vai, Marco, vai viver. Bom. E eu tomando uma no bar. Aí, né,
Não, God, God, né? Bota, bota, bate. Marco já God. Regalou o olho. Eu falei, opa, vambora, cabrito, vem comigo. Falei, cabrito, bota na tua frente esse monte de dinheiro que você vai ver como é que funciona. Ô, Chão, como achei, fiado? Como achei? Como achei, como é GTA? Funciona? É GTA, fiado? Eu falei, é GTA. Joga o dinheiro pro alto, a cultura que é isso aqui, ó. Você vai pegar as notas de um e sair jogando pro alto. Leva, Marco, leva pra aprender. Aí lá vai os dois. Pum. Sentamos na frente do palco. Falei, cabrito, comecei a passar as manhas pra ele. Eu falei, mano, a regra aqui dentro é que você não pode encostar. Entendeu, cabrito? Eu falando a regra, mano, falei 10 vezes a regra. Falei, cabrito, a regra é que você não pode encostar. Entendeu? Você quer que ela venha a dança pra você igual a GTA? Aí ele falou... Como assim, fiado, não pode encostar? Como assim, fiado? Eu quero encostar, fiado. Viado. Pagarei no peitinho, não. Aí viarei um pouquinho. Não. Aí ele falou isso pro Marco, continua, Marco. Eu falo pra ele, mano, a única regra é que você não pode fazer, você não pode encostar. E ele tava vendo os caras, meio que, né, naquela malandragem, tá ligado? Tipo, passando uma mãozinha assim pra colocar os bilhetinhos, né? E aí ele, porra... Você fala que não pode encostar, mas o cara ela tá encostando. Eu falei, é, cabrito, entendeu? A regra é que você não pode encostar. Se você encostar de um jeito, os caras vão vir e vão reclamar contigo. Mas ali você tá vendo que tem manhas e manhas, né? Tem que ter jeito. Aí ele, não, pá, beleza. Aí jogou um, dois, jogou dois, aí parou de jogar dinheiro. Falei, e aí, caralho, vai jogar mais não? Ele, ah, isso, mas ele jogou não... 4 dólares, a mulher não chegava perto dele. É, ele jogou tá, um, tá, tipo de um e um, ele, um, aí depois um, é, mais um. Ele, fiato, ela não veio pra cá, fiato, ela só fica lá com o cara, não, fiato. Só fica lá com o cara, não vem dançar aqui, beleza. Eu falei, claro, 4 dólares, lá tem 4 caras jogando dinheiro pra cima, chuveiro. Você acha que ela quer o quê? Quer chuva ou quer o duro? Você acha o quê, cabrito? Se fosse você trabalhando, joga dinheiro, porra, para, aí eu peguei um bolo e cheguei, puf, a mulher começou a engatinhar pra perto dele. Mas nessa daí, eu saí pra falar com o Mamal, falei, Mamal, daqui a 10 minutos nós vai vazar, foi isso daí que aconteceu ali, os caras deu a louca, pum, jogou 100, jogou mais 100, né, que vocês contaram, que a mulher chegou botando, né, os né, os peitinhos na cara do cabrito, o cabrito ficando louco. Beleza, irmão, esquece, a mulher vem gatilhando pro cabrito, olhando no olho dele. E eu, joga, cabrito, faz chover. Aí ele em choque aqui assim na cadeira, ó. Cabrito assim na cadeira em choque. Eu, cabrito é cultura americana, pode jogar o dinheiro, cabrito. E ele em choque aqui. Um dólar. Viado. Outro dólar. Aí eu vi ele assim na cadeira, assim, ó, pro ladinho. É o cabrito! Faz chover! Aí do nada ele... E a mulher toda engatinhando pra ele. Pá, chegando pertinho dele. Aí ele com medo de pegar o dinheirinho e colocar, tá ligado? Tipo, a cultura não pode encostar e tal, tá ligado? É proibido, mas é strip club, né, chat? Tipo, é uma dança sensual. Zero graça. Aí eu vi o quê? Quando ela começou pra cima de mim, né... Pode falar? Pode falar? Viado, não. Fala, cabrito, o que você falou pra mim, pelo amor de Deus, o que você tava pensando? Meu amigo, quando eu cheguei aquela graninha toda, a chuva que caiu ali, a mulher foi pra cima de mim, não pedinho, aí eu... Caralho, não sei, pode encostar? Como é que é? Pode mamar? Pode dar um quê? Pode dar um mexinho no peito dela? Como é que é? Caralho, fica tendido, eu fiquei em choque, viado, não sei o que combate, show, vai pra mamar, é pra dar o quê? Que combate? Viado, não estava na van voltando, cabrito meteu pra mim, mano, viado, na hora que ela botou os peitos na minha boca, eu não sabia se eu mordia, se eu lambia, o que que eu ia fazer, viado? Eu ia fazer, não, viado, eu não sei como chorei, pode, viado. Chorei, viado. Mas se divertiu, cabrito? Valeu a pena? Não, foi, eu curti pra porra, que é um bagulho muito diferente, viado. É muito diferente. Na minha opinião, eu prefiro no Brasil, que é tipo assim, meio escaralhado, né? Aqui ponteiro é foda. Melhor garantia. Viado, eu chorei. Agora, tudo. Se você, ó, se a pessoa quer ver, tipo, uma mulher que vai dançando igual um GTA, naquele jeitão, beleza, é legal, é te vender. Só que não vai pegar ali, não, irmão. Ali não é fácil, não é igual no Brasil. Não é igual pra tio, não. É, que lá não pode. É, cabrito. Mas, tipo, como é que funciona? Se joga, se ela realmente gosta de mim, aí ela vai querer de mim? Como é que é? É, né? Como é que é, Jô? Esse bagulho aí? Não pode pagar para transar. É contra as leis. Sim, mas do... Se ela te
é comigo, contra as leis, comigo. Você não pode pagar, pô. Contra as leis dos Estados Unidos, não pode. Não, mas tinha mulher querendo, tipo, querer transar comigo, e aí? Como é que é? Aí ela vai pegar seu número, pai, vai te encontrar em outro lugar. Não vai ser ali. Não pode. Ali não pode, entendeu? Mas tem a coruga aqui, tem puteiro igual do Pratinho, tem? Tem a coruga lá? Não tem, cabrito, não por tem. Nada lá? Por lei, não pode. Você me entendeu? Ai, tonto. Porra. Caralho, é positivo não, viado. Cabritos, novamente, escuta. Eu sei que a lei é proibida. Por lei, não pode. É strip club. Tá, mas... Pô, deixa eu fazer uma pergunta. Faz, cabrito. É todo no Estados Unidos ou é com lugar? É piada. Todo no Estados Unidos. Ok, igual é maconha. Maconha. Eu expliquei isso pra ele a viagem inteira. Toda noite, cuzão. Toda noite ele chega... Viado, que vontade de ir no puteiro. Eu falo, cabrito, aqui não pode, viado. Se você pagar pra transar aqui, você vai preso. Ele... Por que eu vou preso? Ela que tá cobrando? Eu falei, mas você que tá pagando, desgraça. Não pode, não pode, porra. É solicitação, não pode, velho. Mas oxi. Aí toda noite, viado, que vontade de ir no puteiro. Que vontade de ir no puteiro, viado, aqui não pode. Ela que tá cobrando é foda. Cabrito. Ah. Novamente, ó, escuta. Escuta, eu escutei, eu entendi, tá? A lei que não pode. Todo. Pela só que a mesma lei... maconha. Pela é a cura da... Pela lei de alguns estados, não pode fumar maconha. Certo. Pela lei de dois Estados Unidos, não pode cobrar pra pimbar. Ah. Que visão. Mas mesmo a gente vai se escondido. Ó, oh, toma aqui, o dinheiro. Eu quero um minutinho me escondido. Viado, esse cara vai preso, viado. Esse cara vai preso, a próxima vez ele pisar, né? Vai preso. Não pode. Não pode deixar ele sozinho lá na gringa. Véio. Cabrito! Não pode deixar ele sozinho. Escuta! Eu entendi, caralho. Eu entendi. Ah. Tem estados que você não pode fumar maconha pela lei do estado. Certo. E o puteiro também? Ou é todas, maioria? E tem gente que fuma, não tem? Vou desenhar. Tem estado que você não pode fumar e tem gente que fuma. Nos Estados Unidos não pode cobrar. Não existe, vai preso. Mas tem alguns lugares que a mulher vem se... Entendeu? Peguei visão, viado. Caralho. Mas qual a regra que é proibido? Só maconha, porteiro e o que mais? Tem um monte de coisa, cara. Tem um monte de coisa, pô. Ah, tem muita coisa, tem nem. Entendeu? Morra, viado. Cadê? Vamos começar nosso date? Cabrito. Sabe quem vai vir aqui? Ariana! Ai, que saudade. Quero dar um oi pra ela. Como é que ela tá? Liga tá a bem? Câmera. Você liga a câmera. Já liga a sua câmera aí no Discord. Vambora. Viado. Vou dar mala com ela? Vambora. Vambora. Ah, pai, viado, vou ter que arrumar mala, eu nem terminei, tu acredita, viado? Não é possível, você tem que estar 11 horas no bagulho. É, eu vou arrumar a mala mesmo. Meu Deus. Cadê? Qual que é aquela música que pode combinar com o nosso quadro? Fala uma música aí, chat. Pra gente colocar de fundo uma musiquinha daquelas. Fala. Já volto. Essa aqui. Calma. Eu tô sentindo a falta de ouvir sua voz. Tô sentindo saudade de falar de nós. Ainda sinto o cheiro do seu perfume. Liga a câmera, cabrito. O tele...
telefone. Está começando aqui agora. Mas vejo que é engano e eu não quero atender. O que será que está fazendo agora? Não, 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 errei. Qual outro então? Caralho. E essa aqui então? Errei. Porra, a gente tem que ter uma música na moral, né? Pra gente começar. Essa aqui então. Errei. Então já sei qual. Essa aqui então, foda-se. Essa aqui. Essa aqui então. They gon' talk about me, they gon' talk about me. They can't walk around me, they can't walk around me. Bitch, I'm rich as fuck, bitch, I'm rich as fuck. The most can sick a dog, you can sick a dog. I get 10 Brazilians like I'm Dan Brazerin. I get 10 Brazilians like I'm Dan Brazerin. Está começando aqui. Bitch, I'm rich as fuck. Mais uma vez, o quadro do Vai Dar Namoro. Sejam bem-vindos, já chama seus amigos. Pois a gente vai ver qual vai ser o homem mais desenrolado. É isso mesmo, hoje nós vamos ver quem que vai ser o homem mais desenrolado dessa live. Pode ser você. Eu mandei a galera entrar no Discord se inscrever. Já vou avisando. Se for só o mesmo cara, eu vou ficar puto, hein? É pra mudar o elenco. Tem que mudar o elenco. Tem que mudar o elenco. Teteu. Ué, manda Teteu entrar no Discord. Cadê ele? Já vou mandar mensagem pra ele aqui no WhatsApp. Cadê? Teteu. Já vou falar aqui. Tá em casa e Date tão querendo você no desenrolo. Não, mas claro, a gente chama a galera de fora, fora uma galera nossa, né? Entendeu? Yuri, chapa de... Cadê o Yuri? Cabrito! Meu Deus. Yuri tá em live. Fala com o Yuri. Vou ligar pro Yuri. Yuri não treme. Vou ligar pro Yuri. Eu não vi ele aqui. Eu vou fazer questão de ligar pro Yuri. Só de última hora. A Iana já tá esperando. Ele tá em live? Vou começar em chat, pode? Estamos on. Como? Ah, isso, tá, meu Brasil. Aí. Alô. Posso entrar? Deixa. Ou tá se arrumando ainda? Ai, ó. Ficou bom. Mas... Não, tá pronto. Nossa! O que tá acontecendo aqui? Boa. Alô? Só arrumando a câmera. Alô? Nossa, câmera especial.
Tá me escutando, convidado especial? Oi, meu amor, claro que eu tô. Meu Deus do céu, não abre esse sorriso não, que esse sorriso intimida muita gente. Por que eu não estou te vendo? Quanto tempo, né? Deixa eu ver como é que eu faço. Como é que eu faço, Marco, pra botar uma câmera ali? Caralho. Uma câmera sua? É, que... Pô, então, Ariana, falar pra você a verdade, eu normalmente não coloco a minha câmera. Vou falar logo. Porque fica a galera pra você ver a beleza, né, dos participantes. Você não tem outro celular indo lá, não? Quer colocar a live? Aí você vai ver meu rostinho lá conversando. Pronto. Oh, ela tá vendo, olha. Já vou divulgar aqui então, hein. Eu quero falar pra cá, eu quero falar com você daqui. Mas então, tá bom. Já vou divulgando aqui, ó. Começou o Idente com a Ariana. Estamos online, brota no chat. Tá ao vivo, venha. Vamos arrumar um namorado para a Ariana. Quem lembra? A Ariana do Blackjack. Tá aí com nós. Vem pra live. Ó, Ariana. A galera tava querendo ver essa live. Eu não minto pra você, viu? Todo mundo pedindo. Você tava na Fórmula 1 esses dias. Como é que tá a sua vida? O que que aconteceu? Fala pra gente, a galera tá com saudade de você. Pois então, eu sumi, né, gente? Saí de lá, de repente. Mas eu tô morando nos Estados Unidos. Inclusive esperando a sua visita. Eita! É um convite? já foi feito e você sabe, né? Meu Brasil. Desculpa, eu não posso perder a oportunidade. Meu Brasil. Calma aí. Você sabe que eu não tô nesse jogo ainda não, né? Aliás, quando que você vai participar desse jogo? Porra, aí fudeu. Não vai ter quem apresentar. Não, a gente arruma alguém. Será? Arruma. É pra eu participar hoje? Ei, chat. Fudeu. Rapaz, naquele Blackjack era... Nossa, era tanta hora de Blaze que eu fiz. Tanta, mas tanta hora dando em cima dessa dealer. Tanto dinheiro que eu perdi sem nem sentir. Porra, ela não sabe. Ariana, você tem noção que você fez muita gente perder dinheiro naquele Blackjack? Tipo, depois que você sai daquelas mesas, eu acho que nunca mais aquele lugar ganhou tanto dinheiro. Eles não têm noção do mau investimento que foi você sair dali. Tipo, não, tinha gente eles que sabia... não aguentaram esse tumulto, eles não aguentaram. Não aguentaram, mano. E a galera, pra ser bem sincero, né, chat? Marcava até horário pra jogatina sua. A galera entrava mais cedo na mesa barata pra sentar lá e ficar na resenha. Na mais cara, os streamers apareciam. Nunca vi tanto streamer aparecer junto numa mesa de Blackjack. A Ariana aparecia. Era só aqui, ó. Vou imitar. Ela vinha sentada na mesa. Boa noite, minha gente. Passava o cartãozinho. Preparado? Todo mundo. A mesa lotava em 2 segundos. Oi. O chat começava. Caralho, era uma loucura. Ai, eu sinto saudade. Sinto muita saudade. Nossa. É isso. A galera gostou tanto que a gente puxou pro presencial aqui em São Paulo. Foi maneiro. Parada resenha, São né? São Paulo não, foi lá no Uruguai, meu amor. Ah, Uruguai! Ixi, esqueci. Outro dia que foi São Paulo, pô, é isso. Exatamente. Ixi, Uruguai, olha eu. Nossa. Uruguai, tá, é que eu tava. Tá, você tirou meu foco. Foda, né? Tirou meu foco, eu até me perdi na palavra. Eu não estou tendo foco porque eu não estou te vendo, eu não acho isso justo. Deixa eu colocar isso daqui pra ver se melhora. Não adianta, eu quero ver esse rostinho bonito. Tá bonito não, mas eu vou ligar ele aqui, calma. Meu tá uma Deus. Gracinha, essa barbinha aí, ó, fico fraquíssima. Nossa, calma. Aí, ó, já tô até gaguejando. Esse negócio não dá certo, não. Vou chamar outro host. Errei, pro Joblox. Calma, tô entrando aqui. Aí, ó. Mas aí vai ficar ruim. Aí, ó, fica zoado. Tá vendo? Por que fica assim? Tá vendo? Porque fica. Ah, dá pra deixar assim, calma. Deixa eu virar agora aqui. É, tô vendo um teclado. Tô vendo pra mudar aqui, ó. Deixar de ladinho, calma. Só um pouco aí depois a gente. Tá vendo? Agora sim. Sou meio tímido, né? Você sabe, não gosto dessas coisas de câmera. Sou tímido, não gosto de câmera, essas paradas, né, chat? É foda. Muito tímido, né? Eu também sou assim. É mesmo? Eu te entendo.
Vixe, meu braço. Ah, o áudio tá duplicado, chat. Aí, Arena, vou fechar aqui, tá duplicado, tá bugado. Tá bom. Tá bugado. Tá tudo zoado aqui. Então, olha só, seja bem-vindo ao nosso segundo ou terceiro... Terceiro ou quarto e-date. A gente está aqui com um elenco maravilhoso. E como é que funciona? Os meninos vão aqui tentar conquistar o seu coração. O coração dessa mulher que... Tô precisando... Tá precisando? Você tá procurando um namorado? Oh, eu gostaria. Vai começar o inverno, aqui é muito frio. É bom ficar, né? Ter alguém, dar aquela esquentadinha. É mesmo, é? Você mora em Nova York? Nova York. Olha. Olha, é. Frio do cão, hein? Era em Madrid, né? Madrid era mais frio? Acho que aqui é mais... Aí neva lá em Madrid, não, né? De vez em quando. Nem fudeu que neva em Madrid. É certeza que neva. Caralho. Vai ser meu primeiro inverno aqui, né? Então, poxa vida. Gostaria de compartilhar com alguém. Boa sorte, viu? Porque é um frio. Frio. E como é que... problema, eu sou muito quente. E olha, a primeira rodada, nós estamos aqui. Cada um vai ter 2 minutos pra trocar uma ideia com você. Eu vou estar mutado. Tá? Eles vão se apresentar, trocar uma ideia, você conhecer um pouquinho sobre. Eu e o chat, a gente vai estar aqui vendo, resenhando, comentando sobre. E o desenrolo tem que vir da pessoa, né? E aí, depois disso, você vai ter que eliminar 2 para a próxima fase. Então já vai pensando. No final de tudo, você vai ter que ter 2 em mente pra gente eliminar, pra ver quem que vai pra próxima fase. E por aí a gente vai. Bora? Certo. Bora, let's bora. Meu Deus do céu, cadê esse negócio aqui? Cole, quer trazer o primeiro? Bora. Chama mais um aí. Calma aí. Tinha um cara que queria falar com você antes. Calma. Deixa eu ligar pra ele aqui. Quem? Cadê? Tinha um cara que queria falar com você antes de tudo. Ele mutou. Ele queria falar com o Tupo. Um amigo meu. Quem? Um amigo meu falou que ele ia falar com você. Calma. Tô ligando pra ele. É que ele fica, tipo, meio nervoso, sabe? Fica nervoso? Comigo? Oxe, quem não fica? Um sorriso desse, uma loira dessa, de branco, meu Deus do céu. Cheguei no céu. Que cor? Escolhe uma cor. Ainda não, lembra que eu fiquei de te mostrar o paraíso em Madrid? Não deu certo, mas eu posso te mostrar aqui. Hã? Eu não sabia que Nova York tinha paraíso. Deixa eu conhecer. Eu já fui várias vezes para Nova York, viu? Bora! Vou começar! Puxa aí, Cole! Puxa alguém! Vai lá, vou ficar mutado. Ariana, esse aqui é o Gabriel. Vocês têm 2 minutos. Mutado. Vixe, troca. Não tá aqui. Cadê o Gabriel? Cadê? Deixa eu ver o que tá desmutado aqui. Olha esse Grazi aqui. Aí. Alô, Grez. Salve. Tem 2 minutos pra conversar. Olha, foi eliminada da última. Fiquei em segundo lembro. Pra vocês se conhecer. E é nóis, tô mutado aqui. Oi, Ariana. Marco. Oi, tudo RH, bem? Gente. Tô melhor agora, né? Ai, que bom! De onde você é? Eu sou de Campinas, São Paulo. Campinas, que legal! Você é de onde? Eu sou de São Paulo também, capital, mas agora eu tô morando em Nova York. Nossa, sério? Eu tenho tanta vontade de conhecer Nova York que você nem acredita, meu. Pois é. De repente eu posso te apresentar, né? É, eu acho que agora é a oportunidade certa que eu tenho, né, Di? Mas me fala uma coisa.
Por que, que eu deveria representar Nova York? Me conte. Ah, primeiro que eu nunca fui, né? Certo. E segundo que pra morar junto, assim, ter um relacionamento, né? Ter filho, cachorro, assim, a gente precisa se conhecer primeiro. Eu preciso conhecer filho, a cidade cachorro. Onde a minha futura esposa vai morar, né? Ah, entendi. Eu tenho que ver ali se o lugar é seguro. Eu tenho que ver se tá num lugar bem localizado, né? Uhum, importante, sim. Mas me fala, o que você mais gosta de fazer em Nova York? Filho, cachorro. O que eu mais gosto de fazer? Eu adoro sair pra jantar, aqui tem restaurantes maravilhosos. Sério? Eu amo rolê gastronômico também. Eu acho que é uma das coisas... Eu tenho 23. 23, um mocilãozinho, gente. Eu acabei de fazer. E você? Você tem quantos? Nossa, você acha que panela velha faz comida boa? Que comida é essa? Só a feijoada que era hoje. Eu não sei se você gosta de homens mais novos, né? Eu amo mocilão. É? Nossa, então tá tudo certo, então. Eu acho que deu match. Mas já? Já, na minha opinião deu, pô. Tá. Eita, me fala você o que você gosta de fazer. O que você faria comigo aqui em Nova York? Ó, eu gosto de um date. Nossa. Que eu faço a janta e a gente toma vinho e vê Netflix. Esse é meu date favorito. Muito bom. Ou a gente pede um japinha, você gosta de japa? Amo. Olha lá, perfeito. Entendeu? Você gosta de cachorro? Gosto de cachorro. Tô pronto. Eu levo meu cachorro junto. Você tem cachorro? Tá no Brasil. Tá, então eu já vou com ele já, que você não tem o trabalho de buscar. Entendi, entendeu? Você já faz o... Pensei que ele ia lá. O negócio completo, também, né? Mano. E me fala, por que você foi para Nova York? Qual que foi seu objetivo? Eu gosto de cachorro. Porque eu queria estudar, queria melhorar o inglês, conhecer novas culturas, um pouco mais da vida. É, eu acho que a gente realmente tem os mesmos objetivos aí pra seguir. E quem que tá contando o 3 minutos? Eu tenho muita vontade de conhecer já a foi cinco, é melhor eu, né, aprender a falar. Opa, opa, já foi 2 minutos, já foi 2 minutos. Nossa, Ariana, já. Lembre-se, Grace, Ariana, Grace, vamos pro próximo. É nóis, Grace, já fica lá embaixo. Valeu. Beijo. Cô, tu tá pegando os tempos certos, Cô? Tô. Amém, show então. Ariana, nós temos o próximo, viu? Tem que dar nota, não? Dá uma nota para o homem, a conversa, o que você achou. Uma nota. Bom, eu vou dar 7,5. Nossa, com essa piscadinha, tá mais pro 8. Ela fez uma piscadinha, tá mais pro 8, não, né, chat? É que eu não quero ser injusta, eu não conheci os próximos. Então eu não quero dar uma nota muito alta, porque de repente eu conheço alguém que... seja mais desenrolado e merece uma nota maior. Entendi. Então eu acho que o 7,5 tá ali na média. Entendi. Foi bom, eu gostei. Top, vou chamar o próximo aqui. Vou chamar o próximo. Acho que ele não tá preparado, não. Tá preparado ainda, não. Tá preparado, não? Não. Deixa por último. Por quê? Não, vou botar esse aqui. Vou botar esse aqui que eu quero ver o desenrolo dele. E quem era que ia falar comigo? Seu amigo? Ele não atendeu, acredita? Acho que ele tá nervoso de te conhecer. Alô, Matheus? Liga a câmera aí. Bota de ladinho o celular, por favor. Você assim? Tem 2 minutos para conversar, Ariana e seu Matheus. Matheus, Ariana. Oi, Matheus. Oi, Ariana, tudo bem? Tudo ótimo, e você? Tudo certo, tudo bem. Carioca é desenrolado. Tá tudo certo? Tudo bem por aqui, tudo certinho. Você é da onde? Rio? Eu sou do Rio. Esse sotaque carioca não me engana. Muito bom. Você gosta dos cariocas? Gosto. Não tenho boas lembranças. Poderá ter melhores ainda quando a gente se conhecer, né? Ah, é? Conte-me mais sobre isso. Eita! Ah, não preciso contar, você tem que viver, essa é a verdade. Entendi. E você estaria disposto a vir até aqui? Óbvio, pra agora.
você falar. E o que, que você gosta de fazer? Me conte mais sobre você. Cara, eu amo sair. Eu trabalho com entretenimento, né? Então eu sou DJ. Eu amo sair, eu amo futebol. Gosto também de rolê gastronômico. O que, que você gosta de comer? Eu amo comida japonesa. Tá no desenrolo, tá dando. Fala aí, chefe, tá dando conversa. Dando conversa. Ah, já combinou. Já combinou, então. Tá vendo? Quantos anos você tem? Eu tenho 26. 26. E não tá enrolado com ninguém? Ninguém, só querendo me enrolar com você mesmo. Boa, amigo! Olha! Ai, meu Deus. Entendi. E me fala, pra onde você me levaria aqui em Nova York? O que você faria comigo aqui? A Ariana é desenrolada também, tá? O que eu faria com você? Eu te faria feliz aí, né? Travou e ela puxou a resposta. Nunca fui, então você tem que me apresentar a cidade. Entendi. E se eu fosse pro Rio? Se você fosse pro Rio, Pô, eu não tenho noção pra onde começar, mas... Óbvio que você conheceria os melhores lugares e os melhores... Esquece, backstage! Entendi, muito bem. Tempo. Opa! Tempo, valeu. Já desce lá pra baixo. Olha, o carioca desenrolado. Desenrolado. E aí? É bom nas respostas. Qual a nota do homem? Eu vou dar 7,5 pra ele também. Olha, tá mantendo o padrão 7,5. Oh. É. Então tá. Vamos lá, vamos puxar outro. Vou puxar aqui, cadê? Quem que já foi e quem não foi? Você tinha que ter uma lista pra ver quem foi, né? O Grez e o Matheus já foi. Pode puxar qualquer um aí. Eu não sei quem é quem aqui. Eu vou colocar um que ela conhece. Que eu conheço? Ela conhece. Esse cara é bom. Ele nunca consegue uma namorada aqui. Ele é bom. Eu fico nervosa. Pera aí. Conheço não. Você tem 2 minutos para conversar. Com Jader, Ariana, Jader. Tá mutado, Jader. Tá mutado? Quanto tempo, como você está? Ah, CJ. Você é igualzinha, véi. O quê? Igualzinha a Mora que minha mãe pediu de presente de Natal. Papo reto, mano. Meu coração até acelerou aqui. Tudo. Nada mudou, né? Nada mudou, você tá bem? Eu tô bem, e você? Tô ótimo, meu coração tá até batendo mais rápido. Ô, nota chat! Você conhece o Nego Doce? Nego Doce, não. Prazer, Pretinho Gatô. Clare. Anota! Você tá em Nova York, anota! Né? Você tá feliz aí em Nova York? Eu tô feliz, mas acho que eu posso ficar mais. Sério? Sério? Pra você, o que é a palavra felicidade? Que é a palavra felicidade? Ah, pra mim tem muitos significados, mas entre felicidade, eu acho que é estar perto das pessoas que eu amo, compartilhar bons momentos. Sério? Pra mim, felicidade é uma palavra resumida em 4 letras. Qual? Você. Anotei! Passa pros amigos. Sou meio tímido, queria muito estar te encontrando novamente, né? Porque eu lembro que eu já encontrei contigo em alguns rolês passados. Mas deixa eu te falar, a mensagem que eu quero deixar é que você sabe que Deus tem um propósito na sua vida, né? Amém, sim. Prazer, propósito. Documentei. Tá gravado. Eu tô até meio perdido, você me desculpa, é que eu tô tão na sua que eu até esqueci da minha. Eu tô meio aéreo aqui. E você sabe dançar TikTok, essas paradas e tal? Sou péssima. Péssima? Eu já vi péssima. No TikTok. Mas você sabe fazer pelo menos o reverse? A gente tenta.
Então faz o reverso e me beija de novo. Eita! Tempo! 2 minutos! 2 minutos, tamo junto! Precisa beber água! Beijo, meu amor! Dois minutos! Rapaz, ficou até sem palavras, olha! Me deixou sem palavras, meu Deus do céu! Vou buscar mais água, depois tu aí, eu acho. Foi uma atrás da outra! Esqueça! Uma nota pro Jade! O nosso CJ aqui da live. Já é um que aparece várias vezes, porque é um cara desenrolado, tem uma lábia, sabe conversar, não passa dos limites. E não. Sempre naquela que todo mundo aqui do chat leva uma aula pra casa, né? Que eu anotei 3, 4 aqui que eu vou... Amanhã, cara, eu já tô falando depois da manhã, quinta-feira. Ele literalmente dá aulas. Caralho. Uma nota para o nosso CJ. Eu vou dar 8, porque ele foi muito, comparando com os outros, ele foi muito pra frente, ele foi mandando uma atrás da outra, ele é bem desenrolado. Bem desenrolado, com os outros, né? Eu pensar assim, deixa eu perguntar alguma coisa, porque teve momentos que ficou ali meio silencioso, eu gosto de homens com atitude, sabe? Aqueles homens mandão, eu não obedeço, mas eu gosto. Eita, gosta de ser mandada, é? Meu Brasil. Mas nem sempre. Vamos puxar outro. Ah não. Oxi. Começou assim. Não. Calma. Que isso? Já não quer estar aqui. O que tá acontecendo? Oi. Boa noite. Oi. Vocês têm 2 minutos. DG Rock. O negócio é o seguinte, chega. O couro vai comer agora. Calma aí, entra na fila. Calma. Tem 2 minutos. Já tá no tempo. Pode ir lá. 3, 2, 1, vai. Próximo é Mal. Tudo bem? Mariana. Tudo sim, tudo prazer. Ótimo. Tô perfeitamente melhor agora. Mas antes de tudo, eu sou representante do chat e eu queria estar te presenteando com esse chocolate de Gramado. Eu sou do Rio de Janeiro, eu mandei buscar ontem pra você, e eu queria estar podendo mandar de avião, ou melhor, no meu helicóptero, agora, a base de nitrogênio pra você, inclusive eu quero te mandar também um SBT, valeu. Por quê? Pra te livrar desses parasitas que você vai conversar hoje à noite, tá bom? Muitos são mentirosos, vão ficar mandando cantada, tá bom? Mas não se iluda. Então, não posso dizer. Tá bom? Então, tô aqui pra representar o chat. Eu sou a melhor figura do chat. Aí, chat, tá representando você? Tá, de onde você é? Sou do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. É. Tá meio sério assim, né? Meio... Que nada. Aí, ó. Tá bom? Tá tudo ótimo. Deixa eu tirar aqui também. Chat puto comigo, eu abro a live e chat. Que nada. Porque pra você eu tiraria meu chapéu. Nossa, que querido, gente. E muito fofo você. Chat puto comigo, eu abro a live e chat. Adorei. Mas deixa eu te perguntar. Tu acha que eu pareço um tomate? Um tomate? Não. Por que você parecia um tomate? Porque quando eu te vejo eu fico todo vermelho. Não, não parece um tomate. Mas eu pareço o que então? Não sei. Ah, tá bom. Mas tá bom. De último, então, acho que o nosso tempo já tá acabando. Oi? Quantos anos você tem? Tenho 20. 20 aninhos, muito bem. Mas idade não importa, né? É só um número. Não, é só um número, né? Exatamente. E o que você faz da sua vida? Eu sou formado na faculdade BDJ, e aí eu sou um viewer, e agora eu tô me profissionalizando. Muito boa essa facu aí, hein? É. BDJ. É. É aqui no Azul. Tá bom. É isso, tempo aqui a pouco. Valeu, moleque. Já, já, você já...
Vambora, vambora. Existe amor à primeira vista ou vou ter que passar aqui uma segunda vez? Opa! Ariana, joga aí uma nota pro nosso menino. Cara, eu vou dar 8 pra ele também, porque ele foi muito desenrolado. E ele teve um gesto, né, que mesmo que não vá chegar até mim, mas ele teve um gesto ali de um presente, foi fofíssimo, adorei. Então eu vou dar 8 pra ele também. 8, homem, com 8. Ué. Ô, John, deixa eu ser jurado. Não. Ué, e o coração ali atrás? E o coração ali atrás? Ô, Ariana, galeada. Tem um tapa chegando aí. Meu amor, mas eu não quero levar hate, não. Ei, deixa eu falar pra você. Deixa eu ser jurado pra ajudar você a arrumar um gatinho pra você. Esse último aí, eu vou falar pra você. Cué, ideia furada, ideia de jirico, viu? Esse último aí, pelo amor de Deus, mano. Manda ele passar de novo, sei lá, em outro lugar, mano. Ô, chinelo, então, mamão, desvia, ô chinelo. Pá. Pá. Não, mas ele tá querendo ser jurado. Ele não tá querendo, não. Tá sendo. Não merece chinelada, não. Eu quero ser jurado, entendeu? Vou deixar você aqui de jurado, mas tem que ficar mutado. É isso. E amanhã. Se amanhã não estiver me seguindo mais no Insta, eu vou saber que o pau comeu. Mal, sabe a melhor coisa? Você fica sem câmera, deixa só os dois pra estar aqui. Quando ele sair e ela for dar a nota, a gente comenta sobre junto, entendeu? Demorou, tô com você. Você falou, o mundo parou, Joe Vroz. Eita miséria, puxa o próximo. É isso. Puxa aí que eu já vou mutar aqui a parada. Luan, Ariana, Luan. Luan, você tem 2 minutos após ligar a câmera para trocar uma ideia, se apresentar, tentar conquistar para o próximo. Tá mutado. Oxi, é o Chico? Tá escutando. É o Chico? Tá escutando, não. Tá mutado, desmutou. Ali. Não. Ele ficou sem palavras, gente. É isso, né? Vou trocar então, já sabem. Deixa eu deixar ali. Vou puxar um aqui, relaxa. Eu quero esse aqui. Quero ver o que esse cara vai me arrumar aqui. Alô? Do Ney, dá uma risada. Não, eu quero ver o que esse homem vai arrumar aqui. Se ele é desenrolado ou não. Você que trabalha como moderador no chat. Agora vocês chamaram... Tá mutado. Agora vocês chamaram um participante à altura pra ficar com a Ariana Duarte, viu? Cadê o Galo Chico? Você conhece o Galo Chico? Isso é uma lenda viva, cara. Isso aí já ficou com a maioria da socialite aqui brasileira e artista e... E influenciador e famoso. E o Tiririca, tá onde, bombom? Pelo amor de Tiririca, Deus, tá podia ali, entrar aqui, né? Querendo e pronto, viu? Se eu botar ele aqui, eu acho que sai negócio. Ele tá com a língua afiada. Então, já você coloca ele. Agora, você falou, o mundo parou. Aí, o Galo apareceu. Alô, Galo? Cadê? Tá sem áudio, ué. Tá sem áudio, outro sem áudio. Eita, bicho lindo da porreta, moleque bonito. Aí você se arrumou, Ariane. Aí é fazendeiro, viu, Aliana? Aí é agroboy, viu? Tá sem áudio aí, ô Galo. Eita porra. Eita, tá com os dentes de cara bonito. Eita, esse aí chupou chupeta até os 15 anos. Olha o dente dele. Rapaz, eita, esse aí chupou uma chupeta. Não tá indo. Oxi, tá pulando o muro. Calma aí. Não estamos te escutando. É disso que as mulheres gostam, é o cara que pula o muro. Rapaz, ele já pulou o muro antes de conquistar a mulher, pra não pular de novo, né, mano? Vamos passar nessa forma. Tá onde esse homem? Tá puxando a internet, é? Dá tempo, que hora que nós temos que estar no aeroporto? Não estamos escutando, fala pra ele que nós não estamos escutando. Já vou indo, então. Ô, o John, quer que você participe aqui? Gente, o que tá acontecendo? O áudio dele não tá indo, mano. É, ele tem os cargos tudo. Não tem, será que a gente tem que subir? Tá, vamos subir um.
pode ser. Ô, John. Oi. John, fala aqui com o Tiririca, que ele não tá entendendo as ideias. Não, fala com ele, pô. Ele não. Sabe já o bagulho. Não, ele já sabe, mas ele tá falando, tô feio. Fala aí, explica agora, pra Ariana. Não, ele falou que tá bonito. Bugado o celular, tá bugado lá. Desliga e liga aí. Entra o Tiririca, Galo, arruma o seu celular aí, Galo. Arruma aí, Galo. Vem cá, Tiririca, é agora, filho. Já vai dar ideia na mulher agora, vem. Vem que eu vou te ajudar, vem, senta aqui. Vai logo, é agora. Vem aqui, senta aqui. Já se você correr, não olho mais na sua cara. Senta aqui rapidinho. Já foi, mamão, já foi. Vou pegar o moleque que tá aqui embaixo esperando. Vou pegar o que tá esperando, mamão. Tá zaralhando já. Multa aí, mamão. Oi, deixa eu ligar minha câmera só um minuto. Pera aí. Boa noite, tudo bem? Oi, tudo bem, e você? Tudo jóia. E a câmera? Ariana, como é? Ah, Ariana, tá certinho minha câmera, meu óculos tá saindo ok. Você tem 2 minutos para falar com a Ariana. Tá, pode primeiramente, ir. Ariana, boa noite, tudo bem? Tudo jóia. Aqui, deixa eu te perguntar, me fala um pouco sobre você, onde você mora, qual cidade. Eu moro nos Estados Unidos, em Nova York. Nova York? Isso. Olha só! Até 2025, viu? Então, assim, maravilha. Qualquer 9 horas eu chego aí. Eu não conheço Nova York, hein? Olha, uma boa oportunidade para conhecer, né? Lógico. E você trabalha com o que hoje em dia, Ariana? Influencer? Não. Ô, Gagru, vai. Deixa eu só te perguntar uma coisa assim, talvez você não saiba. Se você olha um pouco pro John, você olha um pouco pra mim, você consegue ver alguma semelhança? Total, super pai, irmão gêmeo. Não, mas você acertou, gêmeo não, mas é realmente meu irmão. Não sei se você não sabia, por parte de pai, né? Entendi. Então assim, me fala, o que, que você gosta mais de comer pra gente? Quero ir pra Nova York conhecer, não conheço nada. Mas eu quero conhecer você tem que me falar mais sobre você. Pra então... Eu quero saber, né? Porque senão você vai perguntar de mim, não, eu não vou saber. Acho verdade. Não, perfeitamente. É TDA isso. Eu sou de Belo Horizonte, tenho 22 anos, tá? Uhum. Sou novinho, né? Sou streamer, influencer, gravo reels, TikTok. E eu queria só te falar uma coisa do fundo do meu coração. Eu nunca vi uma sala de blackjack encher tão rápido quando uma pessoa aparecia nela. Você realmente. Eu já conheci há muito tempo, sabe? Há muito tempo mesmo. E eu sempre gosto de um cassino. Oi? Você já jogou comigo? Online? Deve ter perdido uns 3 Celta só na sua mesa, viu? Era tanta aposta do lado que assim, já nos cantos que eu já perdi um dinheiro, viu? Entendi. E me fala uma coisa. Se você pudesse... O que você faria pra me conquistar? Pra te conquistar? É. É bem básico, mas... Uma comida que você goste muito, assim, bem básico. Eu gosto muito de japonês. Entendo muito. Ia te levar num japa padrão, ou talvez mandaria um japa de surpresa pra sua casa. Um delivery. Chegou cansada, não tem minha presença, mas tem um japa. Ele mandou pra mulher que São Paulo. Pela barriga. Lógico. Tem coisa melhor que comer? Boa. Ele mandou japa pra outra mulher aqui em São Paulo desse jeito. Tempo. Vai, BH. Obrigado, viu? Obrigado, valeu, gente. Valeu, beijo, nós. Beijo. Uma nota pro nosso homem gago. Ai, eu vou dar... Eu vou dar 7. 7? Mereceu 7, Gago. 7. Ele foi querido, mas ele ficou muito... Eu queria conhecer mais sobre ele. Eu acho que ficou meio perdido ali no meio do caminho. Entendi. Gago, faltou você, hein, Gago. Faltou você, hein, Gago. Cadê? Próximo. Galo arrumou, tá? Cadê? Vamos puxar ele. Aqui. Alô, Galo. Alô, tá ouvindo agora? Estamos escutando. Sim, sim. Você tem 2 minutos para falar com ela. Deixa de lado a câmera, por favor. Melhorou? Melhorou.
Aê. 2 minutos em 3, 2, 1. Pode conversar. Boa noite, Ariana. Tudo bem? Boa noite, tudo bem? E você? Tudo ótimo, melhor agora com você, né? Ai, que bom! O que que tava acontecendo? Que você tava, sei lá, no meio do mato, não entendi nada. Não é no meio do mato, né? Porque a gente tem que ser diferenciado pra conquistar uma pessoa, né? O que foi que eu fiz? Eu digo, mano, vou inovar, né? Vou subir em cima do pé de mangara aqui de casa, né? Pra ver o que é que ela acha, né? E tentar desenrolar alguma coisa, conversar com ela. Arriscar a vida por ela pra ver se ela fica feliz por mim. Zé da manga! Meu Deus do céu, da onde você fala? Petrolina, Pernambuco. Esse jeito aqui é nordestino, né? Você sabe. É nordestino, é isso. Nosso Nordeste. Melhor cê lugar do Brasil. Brasil. 21. 21, não tem, entendi. Não tem, possível. O que você, né, faz na vida? Me conta, me conta mais sobre você. Eu faço? Nada, né? Só seguir a vida aí, tentando conseguir alguma coisa, né? Tá certo. Subir no muro da casa dos outros pra ver o que é que dá. Entendi, pra ver se consegue alguma coisa ali, né? Eu vi que você tava chamando os outros candidatos, né? Pra ir pra Nova York. Isso. Não dá pra mim porque eu não tenho visto, né? Pra tirar o bicho é muito difícil. Aí eu pensei, eu acho que eu vou chamar ela aqui pro Nordeste, subir em cima da casa aqui comigo e comer uma manguinha com sal, né? O que é que você acha? A gente comer uma manguinha aqui, ó. Com sal. No pé, na hora, ó. Já tira aqui, ó. Já dá aquela mordidinha, ó. Eita, mordida da porra! Amor, a manga aqui, ralar aquele tapa. Manga verde da porra! Daquele jeito. Diferenciado você, né? Você come a manga com casca e tudo. Igual a bactéria de sua porra. Pra você ver que a gente não tem frescura. Não tem, né? Aí no caso você me convidaria pra subir, aí começa a manga com sal com você. Com sal, do jeito que é bom, com salzinho. Aqui essa daqui tá fresca porque eu já sou acostumado, mas pra você é uma manguinha com sal. Nunca comi manga com sal, eu gosto de manga docinha. Doce? Doce. Essa daqui tá verde, mas você tá madurinha, tá certo. Toma! Eita! Valeu! Eita! Peraí! Não, Brasil! Estou me imaginando, com licença, subindo no pé. Que isso, calma aí, meu Brasil, calma! E colocando um salzinho. Como é que sobra o pé de manga? Como que sobra o pé de manga? Eita, eu não vi como é que subiu. Gente. Ai, adiós. E tu sabe subir o pé de manga? Subindo o pé de manga, vamos. Pé de manga! Sobe, galo! Caramba. Sobe no pé. Eu aqui, toda plena, no meu quarto, com a minha cama aqui, que muda de cor, maravilhosa. Yeah. Fico me imaginando subindo no pé de manga. Essa cama muda de cor, é? Quer conhecer? Meu Brasil. E o pé de manga, nada ainda? Então, o pé de manga foi complicado, né, gente? Tanta coisa, ela vai chupar a manga. Mas enfim. Anota pro nosso galo. Cara, sabe que eu vou falar. Olha, pela coragem. Ele merece um 9. Porque pela coragem, pela noção não. Mas pela coragem merece um 9. Olha, galo. Eita, 9. Galo. Diferenciado. Rapaz, puxou uma manga verde que sua porra e segurou pra não fazer careta, viu? Assim, ó. Segurou, porque tava verde que só, porra, ele puxou. Tu me falava que eu não fervi. O negócio aqui, ó, escorrendo e ele lá, firme forte. A boca como a seda que só, porra. Bravo. Maravilhoso. Ele arrasou na coragem, diferenciado. Já tem gente mudando o nome do Discord pra pé de manga pra você subir. Calma aí. Puxar o próximo? Próximo. Chama o Luan aqui. Não, já puxei outro aqui. Puxou um? Tá. Ah, é. Ah, puxou eu. Puxou. Nossa. Safarel, você tem 10 minutos para conversar com a Ariana. Eu não tô aparecendo aqui.
Só ligar a câmera. Ah, oi. Minha câmera tá ligada hoje. Oi, nossa, estourou, foi tudo. É que eu tô iluminado por você, né? Iluminou. Ai, meu vida. Deus, nossa senhora. Gente, você é tão linda. Tô muito encantado. Muito obrigada. Mano. Nossa, eu nem sabia que você é psicóloga, né? É, eu sou. Quer cuidar de mim, dar uma analisada? Eu adoro analisar o comportamento, eu mano. Tenho. Dizem que a gente tem que sempre visualizar o que a gente quer, né? Mais velho. É isso que eu fiz. Eu visualizei a gente aqui no futuro, ó. Moldurei uma foto nossa. Eu e você casado. Nossos petzinhos. Nossa grana que a gente ganhou. Com casa de cassino que a gente montou nosso cassino. A Ariane e Safarel. Os melhores. E nossos filhos. Olha, de olho azul, a jogadora de futebol. Ele pegou uma foto, olha isso! Visualizei a gente. Chocada! É pra ficar chocada, né? Você gostou, né, vida? Meu amor, porque... você arrasou na criatividade. O Neymar! Ah, obrigado! Não, que isso, não é criatividade, não. Isso se chama amor. Amor incondicional. Amor! Não, falei amor, eu desenhei também. Eu tive que te desenhar. Você me desenhou? Anos. Desenhei, ó. Esse daqui é a referência. Esse daqui é o desenho que eu fiz. Eu já que você tenha gostado. Foi com amor. Eu sei que os traços são os melhores, mas assim, o que vem do coração, você sabe que não tem preço. Tá maravilhoso, valeu assim a tentativa. O gesto já valeu. Valeu, não. Todos os gestos aqui. Acho que amor é uma coisa assim, não tem palavras, não tem pra dizer só. Eu vi que você é de Nova York, né? Pô, máximo. Deve ter o Central Park aí, mas eu acho que não deve ser tão legal igual o Parque Ibirapuera aqui em São Paulo, que a gente pode sair junto e mandado. Tô de São Paulo! Pô, sou de São Paulo. Vamos dar um passeio de bike alugada aqui no Ibira. Bike alugada, maravilhoso, mas eu não gosto de andar de bicicleta. Não gosto? Então eu te carrego no colo, então. Aí sim! Eu treino, faço academia. Aí eu gostei, bom. Deixa eu ver se você consegue. Deixa eu analisar. Eu consigo, ó. Tem até minhas tatuagens aqui, ó, se for ver. Ó, tem uma tatuagem que eu fiz. Você gosta de um tatuado? Eu não tô botando fé não, hein, se você consegue me carregar. O que tem nessa tatuagem aí? Aqui, ó, fiz faz 3 meses. Eu fiz uma flor da vida, eu fiz um golfinho. Eu fiz toda a tatuagem, porque eu acho que você gosta de tatuagem, é que essa tatuagem igual você também, né? Tipo assim, fiz de última hora. Fiz uma nas costas também, grande, fiz uma asa nas costas, quer ver? Deixa eu ver. A asa que eu fiz foi pra combinar com a sua fantasia de diabinho. Pra você ser meu diabinho e você ser o anjinho. Eu fiz recentemente nas costas. Eita! Uma asa. Ó, vê se você vai gostar. Aqui, ó. Você viu? Não vi nada. Ah, é que são traços finos, cara. Eu não sei. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Você viu? Eu. É pra combinar com essa fantasia de diabinho. Entendi. É uma doideira, aquela... né? Mas eu acho que condiz com seus stories, né? Que você botou remédio pra doido, é mais doido ainda. Já tempo, deu tempo, tempo já? Tempo, tá. Câmera vai dar nota. Calma aí. 2 minutos não foi suficiente, que o homem queria mais. Gente, eu tô passando mal. Rapaz. Eu preciso trocar minha água por um vinho, alguma coisa, porque olha. Oxi, quer que eu mando o Nordeste aí? Vou mandar o vinho. Olha, eu tenho que me controlar nas coisas que eu falo. Eu ia soltar uma. O quê? Nada. Muda de assunto. Nossa. Alerta pro homem. Porra, não dá certo, eu vou sair daqui. Manda pro homem. Foi maravilhoso. Ele fez montagem. Eu tô assim, ó. Lembrando que a nota que eu estou dando é pela performance deles. Depois eu vejo o que mais combina comigo, mas é pelo que eles estão mostrando aqui, tá? Ele merece um 9,5. 9,5. Ele foi maravilhoso. Ele pegou foto nossa, fez montagem. Ele... quis aí dar uma balanceada, eu de diabo e ele de anjo, arrasou, foi muito criativo. Eu falei que eu gosto de homem de atitude, e ele mostrou. Olha, vamos ver se passa da segunda. Cadê? Tem mais um. Calma. Vai puxar? Opa, alô, Brilli, você tem 2 minutos para falar
Você e a Ariana. Opa. Fala, meu bem. Oi, meu amor, tudo bem? Ah, perfeito. Deixaram a cereja do bolo aqui pro final, pô. Ah, é? E aí, como é que você tá? Eu tô bem, conte-me mais sobre essa cereja do bolo. Ah, então, eu tô perfeito. Eu não... Eita. Eu não vi nenhuma conversa que você teve, porque aqui a gente tem que ter um primeiro encontro de verdade, entendeu? Eu não quero ter nenhuma influência. Entendi. Tava olhando seu Instagram, vi que você é de outro país, me conte mais. Ah, mas eu quero te conhecer. Não me conhece? Não, eu não te conheço, eu quero te conhecer. Ah, então. Bruno Alves, tá muito escuro, eu tô vendo bem o seu rosto. Isso é um pecado. Tá melhorando? Tá melhor, tá melhor. Bom, sobre mim. Que você tá morando em Nova York? Primeiro eu quero falar sobre você. Tá, então. Aqui, sou de Minas Gerais, certo? Certo. Tô querendo viajar, conhecer uns novos lugares. A gente trabalha aqui gravando vídeo pro YouTube, então a gente já tem uma familiaridade, a gente já combina. Se eu fosse viajar pra Nova York, pra onde que você ia me levar? Porque comigo não tem essa de ficar em casa. Eu vou assistir uma Netflix, pedir um sushi, ele eu faço falou isso que no não São viu. João, Minas Gerais. Eu quero conhecer lugar novo. Ele falou que não viu, mas sabe que é Nova York. Tá, então se você viesse pra Nova York, aí eu teria que te levar pra passear, é isso? Lógico. Não, isso vai acontecer. Eu tenho 2 minutos pra colocar uma aliança no seu dedo. É isso? Quantos anos você tem? Quantos anos que você me dá? Você é mocilãozinho. Nem lógico. Isso. Acho lógico. Que você é um nan ainda. Eu sou o quê? O quê? Esbruxou! Seu dente, ele é branco assim ou é lente? O que, que você acha? Ah, eu acho que você nasceu assim, né? Bacana então... até. Me agrada, me agrada. O meu é lente, ó. O meu é lente. Você gosta? É. Magrinho, eu não assim, tá tatuado. E um sorriso bonito é importante, né? O que, que você mais valoriza? Eu valorizo o carisma, tá ligado? Eu gosto de trocar uma ideia, ir pra muito lugar. Boa! Isso é importante. O que, que tem aí em Nova York bacana pra gente fazer junto? Tem muita coisa. Tanto por fora quanto aqui, tanto na minha casa quanto fora da minha casa. Então você já quer que eu vou pra aí de uma vez? Eu prefiro sair, eu tô te falando. Não. Uma baladinha, um cassino, pra gente se divertir junto? Porra, mulher, tá chamando pra casa. Tem bastante baladinha. Onde que você me levaria aí? Tempo. Pra onde eu te levaria? Cara, você gosta de cassino, balada, aqui tem baladas incríveis. Muito boas. Você tava aqui no chat antes? Você não viu cara. O Diogo falando dos lugares, dos strippers? Strippers? Calma aí, que isso? Tempo. Eu deixei a live mutada. Tempo, já? Tempo. 2 minutos, já. foi 2 minutos. Amém. Passou até minutos. Mais. Depois é a gente. O tempo passa rápido quando a gente se diverte, né? Eita, eita. Ariana já joga o seu. A sua nota pro Brilli. Pra ele eu vou dar 6,5. 6,5. Olha. O que, que você tá vendo na nossa história do strip club, Ué? Ué, você acha que não acompanha o BDJ? Ah, achei que não. Vixe. Tá achando errado, bebê. Vixe. Quando foi, vamos no strip club, vamos? Ué, cultura americana, né? Vambora. Pior que é cultura americana. Você tava falando. Não é daquele jeito? Ou eu tô mentindo? É desse jeito aí mesmo. Então. A última vez que eu fui pra Vegas... Ixi. E eu tava com a minha galera, a gente foi parar em um desses, assim, pra ver como era mesmo, e é desse jeitinho aí que você tá falando. Aí, ó, viu? Viu, chat? Vocês achando que eu tô mentindo? Vou colocar aqui, ó, live 3. Aí. Ajeitou aí, Luan? Ajeitou. Boa, agora o áudio tá suave? Tá. Tá, agora tá bom. Porra, finalmente. Pera aí, tem que ligar a câmera, né? Aí, foi. Você tem 2 minutos, Luan, pra começar. Luan, Ariana, Luan. Dali. Prazer. E aí, meu amor, tudo bem? Tudo bem, e você? Tô ótimo, graças a Deus. Meu nome é Luan. Tenho 25 anos, sou do Rio de Janeiro. Tava bem ansioso pra falar contigo aqui, como é que eu tô tremendo. Nossa! Ficou um dos últimos, tá ligado? Se tu quiseres. Tava até sem voz. É moeda. Ué, exatamente.
Você me deixa speechless, tá ligado? Já tô treinando até pra poder te ver quando eu for pra Nova York, tá ligado? Ah, isso é bom. Já tá falando que vem. Gostei. Eu tô pensando em tudo. Óbvio. Maravilhoso. Mas e aí? Fala comigo. Qual vai ser a primeira coisa que a gente vai fazer em Nova York? Você vai ser minha guia. Você vai ter um excelente companheiro pra dar um rolê. Uhum. Sendo que eu nunca fui pra Nova York. Então você tem que ser minha guia. Eu tenho umas ideias loucas, mas você que manda. Eu adoro ideia louca. Me conte mais sobre elas. A gente pode cometer um crime pra começar. Pra gente trombar com Homem-Aranha, tá ligado? Gravar um story. Pica! Pica! Já pra chegar diferenciado. Foda! Uhum. Foda! Depois a gente pega uma festa naqueles rooftop, rooftop que sim, tem, né? Fala que vai no The Box. Eu acho foda ter nos filmes. Maravilhoso. Eu vou ver se a Arena já foi no The Box. Não, tô ligado, porra. Tô ligado. Eu sou... Time que é meio complicado, porque aqui, sabe, Estados Unidos é diferente de Brasil. Aqui, crime não tem vez. Então, eu não vou querer passar pegado uma cadeia, sabe? Carioca já não, quer cometer crime, mas é fechado mesmo. Representando. Eu ia querer aproveitar de outra forma, como a pessoa. A gente pode ter uma segunda alternativa, se você vier pro Rio também. Eu vou pro Rio, todo ano eu vou pro Rio. Você vem pra cá e você fica onde? Barra, né? Eu passei o carnaval no Rio, inclusive, desse ano. O carnaval fiquei na bed em casa, mas carnaval aqui é o aço, filho. Maravilhoso. Porra, pois é. Eu como, filho. Eu? É. Cara, eu gosto de malhar, andar de skate, zoar com meus amigos, sair. Ultimamente eu não tenho saído tanto, tá ligado? Que eu tô um pouco mais espiritualizado, pensando um pouquinho mais na vida, assim. Mas eu me amarro em sair, tomar uma cachaça, ficar louco, tá ligado? Gastar onda é comigo mesmo. Mas tem que dar uma segurada. Acho que a gente tem que encontrar o equilíbrio no final das contas. Eu tô nessa fase aí, mas é meio volátil também, porque me dá uma coisa na cabeça, eu vou pra rua e faço merda. E é assim que eu vivo. E tu? Entendi. Você tem quantos anos? 25. 25 anos. Você gosta de mulheres mais velhas? Me amarro. Me amarro. A conversa é diferente. Tempo. Beijo, meu amor. 2 minutos. Cadê? Joga lá pra ela fazer o... Ariana. Eu. Dei uma nota para o Luan. Já que é como eu vou um dar crime. 7 pra ele, que ele foi ali no mesmo nível dos primeiros. Olha, uma festa mais ali. Entendi, 7,5. E outra, já que você gosta de loucura, já foi no The Box? Já, só pela risada você já foi. continua, você já foi. Tio Sam, você tem. O que é isso? O que é isso? Culto de Nova York, uma ópera. Opa, meu mano de ongadas. Muito obrigado. Tio Sam, você tem 2 minutos. Oxe, pra cima. Opa, oi. Satisfação, meu bem. Como é que você tá? Tá tudo bem? Tá tudo pra ótimo, meu você? Meu nome é Leonardo. Rapaziada, já me conhece como Tio Sam, né? Me apresentar primeiro, chegar naqueles piques no sapatinho, do jeitinho que teu coração. E não tira essa camisa, olha, né? Olha só! Mas corre mais dinheiro, eu aposto R$1.000, que é mais corre mais dinheiro na camisa dele. Mais pra frente. É escrito. Pouco avançado. Tá certo. Só não é tá certo. Mais, tá tranquilo, tá louco. O que você gosta? Fala pra mim. O que você gosta de comer? A gente curtir de um comer? Dar um rolê assim. Aquele mais sofisticado, sabe? Porque sabendo que você tá aí pelas gringas. Você tá doido. Ai, ai, ai. Meu mano de Ongara tá pra me levar nos estates. Será que você vai se esbarrar? É uma baladinha? Quem sabe? Por que não? Quem sabe? Uma baladinha? Eu adoro. Dançar agarradinho? Adoro. Então vamos só naquele 2 pra 3. Adoro uma revoadinha. Ai, ai, ai. É o que eu gosto. Falou minha língua. Nós queríamos uma revoadinha. Então, já colou aqui pelo Rio? Já, todo ano eu vou pro Rio. É o melhor baile do Rio de Janeiro. Você já sabe qual é. Complexo da...
É o verdadeiro. Oi! Para, tio Sam, não faz essas coisas. Fica tranquilo. Então, vamos marcar esse datezinho. Quando você colar pra cá pro Brasil, porque assim, os estates estão um pouquinho longe de ouvir. Mas. Onde você me levaria aí no Rio de Janeiro? Se você pudesse ter uma noite comigo. Tem saber. Olha, tio Sam! Você ia lá no Vidigal, você ia ver a visão. No Vidigal. Da eu ia ver o quê? Tinha, o nosso Cristo Redentor. Nosso pão de açúcar passando. Realmente a vista é maravilhosa. E o Janeiro é uma das oitava maravilha do mundo, né? É, concordo. Tu já deu uma rolezinho por aqui, não, né? Nunca. Já, ah, já. Poxa, esse já aí foi levado, hein? Ai, ai, ai. Só quem sabe. Mas tudo bem, a gente marca esse rolê, vamos ver o que dá pra gente fazer. E o que tiver de bom mais pra frente, a gente desenrola. Tá aí, certo, muito bom. Tempo. Vai ficar sabendo, tá? Tá certo. Tempo. Tio Sam, oxe, uma coisa rapidinho. Agora. O armário trocou aí atrás, é? Oxe, Deus é bom o tempo todo, né, Jangada? Rapaz, mudou o armário, mané. Aí, chat. Mudou. Oxe, a porta. Ó, a porta com seis, caralho. Olha lá, ó. Porta com seis, caralho. Eita. Quando eu chegar aqui, ó. Tchiqui, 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 trilhinho. Para, John. Medalha na família, Ariano. Saudade de vocês, hein, minha tropa. Fui Ariano, que... uma nota pro nosso tio Sam. Foi muito querido, foi muito simpático, mas ele desenrolou a conversa também como os primeiros, então eu vou no 7,5. 7,5. No homem, 7,5. Foi puxar muito outro, querido. Vou nem entrar na conversa aqui, já vamos puxar outro. Quem que não veio? Esse Luz aqui. Já puxa. Luz! Alô, Luz! Tá multada. Gente, é tanta gente, como que eu vou lembrar? Meu Deus do céu. Eles vão abrir depois. As caras, relaxa. Ah, então tá bom. Aí você vai eliminar, tem quantos aqui, o total? Eu acho que tem uns 14 ou 15, por aí. Vai ter que eliminar uns 4 já de cara. Fala, Luiz. Fala comigo, pai. Suave. E aí, meu parceiro? Você tem 2 minutos. Você e a Ariana aí. Tô aqui escutando. Tudo prazer. Bem? Beleza? Como é que você chama? Ariana. Vou te chamar de Ari, beleza? Pra gente começar bem? Tá tudo certo. E você? Meu nome é Guilherme. Pode me chamar de Gui, beleza? Tá bom, Gui. Beleza. Você tem quantos anos? Meu Deus do céu, 33. Aí às vezes nem sempre é pelo iPhone, tá ligado? Eita, velho, sabe como é que é, pô? 15, hein? Tu gosta de mucilão? Vou falar já, né? Porque minha fico cara não me engana. Hã? Fico fraquíssima com mucilão. Olha, é bom saber. Bom, já tô começando com o pé direito. Eu tentei me esquivar aí da idade até agora, não teve jeito. Pô, é importante saber, né, Vim? Você é de onde, Ari? Eu sou de São Paulo. São Paulo? Pô, do lado aqui, hein, de Minas. Pertinho, eu não conheço Minas ainda, tenho vontade. Nunca veio pro BH? Jade? Pô, a melhor cidade, todas as melhores festas, os melhores bailes, tá aqui, pô. Tá perdendo pra caralho, tá? Sem brava. É... E eu você gosta de fazer? Pô. Você é aqueles mineirinho que come quieto? Então, né? Aquelas beiradinhas, né? Quem come quieto come sempre, você tá ligado, né? É isso. Almoça e janta. É, almoça e janta e não passa fome. Exatamente. Isso. Bom, bom que você já tá sabendo de tudo, já não preciso falar de nada. Então, esses 33 tem que servir pra alguma coisa, né? Experiência, pelo menos. Tá ligado? Então. É sobre isso. Pô, mas você, BH, eu acho que tu ia curtir muito. Tu gosta de correr? De praticar correr, algum esporte? Né? Não gosta. Não gosto de correr. Jogar um futebol. Gosto. Vai dar aula de futebol, tá? Queria falar, não. Ah, isso é legal. Bom, e eu tenho certeza que gringo não vai saber ensinar. Documenta. Não, esse gringo aqui tá meio fraco. Futebol, vou te falar. Na gringa, nada contra o brasileiro. Ah, gente, sabendo que o Mano John falou assim, ó. Quem ganhar esse concurso aqui vai ganhar passagem pra te conhecer. Então, assim, né? Eu não posso perder essa chance. Procede isso, John. Vai fazer aqui.
Fala, mano e John. Tempo. Ô, Ari. Meu! Esse seu Insta depois que minha mãe falou assim que eu preciso seguir meus sonhos, viu? Tá certo. Ai, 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 valeu, Luiz. É nóis, irmão. Valeu, mano. Tamo junto. Beijo. Anotei. Ariana, qual a nota? Pra ele, que fez eu falar a minha idade, vou dar 7. Olha, se lascou. Se lascou. Alô? Mais um, hein? Opa. Teteu. Teteu. Alô? Que isso? Boa noite, boa noite. Aí. Ué, mano, não ia participar disso não, mano. Ué, você entrou no Discord, achei que era pra participar, né? Calma, acabei de olhar a câmera aqui, Ariana Duarte, amor da minha vida, que vou participar sim, como é que não? Que isso? Teteu, você tem 2 minutos. Liga a câmera, Teteu. Caralho, calma aí, deixa eu me ajeitar, mano. Cara, é foda. Toda a produção, é? Não, pô, não tava preparado pra isso não, mano. Você tem 2 minutos para conversar. Vou ficar por aqui, né? Boa noite, Ariana. Olha só, eu cheguei aqui agora. Sem pretensão nenhuma. O que que tá acontecendo aqui? Pois é, estão tentando arrumar um boy pra mim. Será que vai ser você? Achou. Acabou, pode mandar todo mundo embora. O que é isso? acabou, Ariana. Prazer, tá? Matheus, mais conhecido como Teteu aí. Entendeu? Cara, olha só, eu queria falar que eu estou indo pra Nova York. Hoje é que dia? Vou dia 14, tá? Dia 14. Isso. Qual é o melhor lugarzinho pra eu ficar aí? Sua casa não vale a resposta não, que isso aí a gente já vai ver mais pra frente. É? Então, acho que seria interessante você ficar ali perto da Times Square. Tá bem centralizado. Ali em Manhattan. Tá bom. Beleza, já tô até começando a treinar o inglês também, né? Mas não é muito sagaz. Mas tu vai traduzir pra mim também, né? Que a gente vai estar meio grudadinho esse tempo, né? Vai ter a jeito. Gente desenrola, dá pra desenrolar, é. Tá. É. Olha só, Ariana, o que você gosta de fazer? O que eu gosto de fazer? Eu gosto isso. Gosto de estar com os meus amigos, eu gosto de sair pra jantar, eu gosto de me divertir, eu gosto de curtir uma festinha, e gosto de ficar em casa, assim, grudadinha, together, bebendo um vinho, assistindo um filminho, tá começando o inverno, preciso de alguém pra me aquecer, tá muito frio lá fora. Aí tu falou muito bem, né? Tu tá morando tem quanto tempo aí já? Aqui fora? Aqui tem 6 meses. 6 meses? Ah, já pode dar uma relembrada como é que é o Rio de Janeiro também, né? Pra gente ficar um pouquinho aqui no Rio de Janeiro. Eu esqueci de falar, sou do Rio de Janeiro também, moro na Barra da Tijuca aqui, terra dos Lerdões, onde o Cria tá mandando aqui, tudo é meu, tá? Quando tu vier pro Rio de Janeiro, parceiro, só fala com o Matheus. Tu gritar Teteu na rua, os caras vão falar, caralho. Eu já sabem que é você. Já Poxa, sabe, achei que era o Mucalão. Sabe, tá? Foi um prazer te conhecer. Não, vou ficar aqui pras próximas usando, etapas. Né? Agora eu no banheiro, já que cheguei em casa agora. Mas agora tu já sabe que isso é Teteu, Ariano, prazer. Mais conhecido com o amor da sua vida, tá? Tamo junto. Tá bom. Até a próxima, meu amor. Até. Beijo. Ué... Fui antes dos 2 minutos, olha, direto, reto. Bateu os dois, tá? Bateu os dois certinho. Que isso? Ó. Ariana, uma nota pro Teteu. O Teteu é um querido, um fofo, desenrolado. Mas ele já foi finalizando ali, sem nem saber se tinha acabado o tempo ou não. Então eu vou dar 7 pro Teteu. Olha. Então ela gosta de homem pegando no pé, viu, chat? Eu gosto de homem pra frente. Eita. Calma aí, já vou botar aqui mais um. Cadê ele? Eita. Alô? Opa, meu Deus do céu. O que tá acontecendo aí, John? Liga a câmera. Tiririca, você tem 2 minutos pra conversar com a Ariana. Ariana, Tiririca, Tiririca, Ariana. Não acredito que eu tô tendo essa oportunidade da minha vida, meu Deus do céu. Tudo bem, Tiririca? Tudo bem, prazer, Ariana.
Meu nome é Tiririca. Pior que tá, não fica. Essa lenda veio aqui pra falar com essa gata, principalmente o amor da minha vida. Meu Deus do céu. O que tá pegando, John? Até me tremendo de amor. Fala comigo, depois você fala com o John. Por que Tiririca? Me conte. É um apelido meu, que eu sou meio parecido com ele, tá ligado, né? Eu vou te mostrar aqui, deixa ó. Deixa eu ver. Ó. Não parece o coelho um pouquinho, o Tiririca? Parece, amigo. Hilari. E você, Ariana? Você gosta Tiririca do quê? Tiririca é engraçado, isso é bom. Você gosta de fazer o quê? Você gosta de um cara que faz piada, que deixa a noite toda dando risada, a live, o pessoal tudo da hora, assim, desse jeitinho. Gosto, gostoso. Gosto. Maravilhoso. De uma pessoa que sabe cozinhar, fazer um rango da hora pra você, meu Deus do céu. É meu muito sonho. Bom, é muito importante, gosto também. Então. Nossa senhora, você? Um homem que faz rir, faz comida, que mais? Limpa a casa, faz tudo. Mas Nossa se não senhora, direito, acabou tudo. Muito se bom, não... isso é muito bom. Tá maravilhoso, adorei. Não adianta fazer tudo isso. Onde você tava escondido esse tempo todo que eu não te achei antes, então? Meu Deus do céu, tava intocado. Na aba do Mau Mau. Mau Mau, cara, aqui. Ai, meu Deus do céu. E aí, acabou o assunto? Você é da onde, Tiririca? Tô de São Paulo, capital. De São Paulo, capital, entendi. O que você gosta de fazer? Ah, eu gosto de tomar uma cachaçinha, jogar um blackjackzinho, né? De lei. Boa. Gosto de sair pra umas noitadas, mas sem compromisso com ninguém, porque eu já sou feio pra caralho. Pra achar uma mulher é difícil, né? Então... a vida é assim, né? Uns rolezinhos de leve com os parceiros só. Tá bom demais. De leve. Você já namorou? Nunca namorei na minha vida. Nunca? Por que não? Porque ninguém me quer, eu sou feio demais. Mas você quer namorar? Nossa, aí é foda. Aí é foda, aí é foda. Apaixonado aqui na minha frente, filha. Você tá louca. Entendi. Mas e como que a gente faria com a distância? Com a distância? Oxi! Arrumaria rapidinho um jatinho fretado. Entendi. Tempo. Dá um jeito, né? A gente dá um jeito. Tá bom, um beijo, Ariana. Tudo de bom pra você, tá? Beijo. Amor da minha vida. Acabou o tempo? Acabou o tempo. Acabou o tempo. Então... espera o John. Tô aqui, calma, calma, só fui ali. Alô? Alô? Oi? Tô aqui. Nota pro Tiririca. Vou dar 7 pro Tiririca. 7 pro Tiririca, tadinho. Sim. Nunca namorou, pô. É a chance dele. Né? É o quê? A chance dele de namorar, nunca namorou. É a chance dele, exatamente. Aí, ó. Ariana, Gabriel, Ariana, vocês têm 2 minutos. Opa, minha amiga, tudo bem? Qual é o teu nome? Ariana, né? Ariana. E a câmera, aí, nada aí, Ariana. Ah, a câmera? Pera aí, meu amigo. Aí, tá aparecendo aí, meu amigo. Boa. Aí, Gabriel. 2 minutos, 3, 2, 1, vai. E aí, Ariana, eu tô um pouco nervoso assim, sabe? Tô... um pouco acostumado, né? Mas vamos lá. Fala aí pra mim o que você gosta de fazer. Compartilha um pouco da sua vida comigo. Eu quero que você compartilhe a sua comigo. Eu então, preciso te conhecer. Assim, eu tô um pouco nervoso, sabe? Na hora de escolher, sabe? Como que eu vou escolher alguém que eu não conheço? Sim, sim. Você tem um ponto. Mas eu tô um pouco nervoso, sabe? Mas... meu nome é Gabriel, né? Tenho 20 anos de idade. E é isso, né? Sou um homem aí, né? Eu tô um pouco nervoso, sabe? Desculpa, perdoa, sabe? Uma moça tão bonita como você, assim, eu olhando assim pra você, eu fico até um pouco... Fica tranquilinho, fica tranquilinho, eu sou boazinha. Você é boazinha? Maravilha. E você é de onde?
Eu sou de São Paulo. São Paulo, que maravilha. Isso. O que você gosta de fazer, Gabriel? Olha, pra ser sincero com você, nas horas vagas, assim, eu gosto de pescar. Pescar? Pescar. Eu sou um homem, né, simples, do interior. Lindo, né? Sim, bem tranquilo, né? Não tô acostumado com essa rotina de cidade grande, né? Se você passasse um dia comigo, o que você ia fazer? Você ia me levar pra pescar? Ah, eu ia te levar pra pescar. Ia te apresentar um pouco da minha realidade, né? A gente ia conhecer um pouco das belezas naturais aqui da minha região. Qual te levar pra comer. Você? Eu sou do interior de Minas Gerais. Minas Gerais. Isso, aqui tem muita cachoeira, a gente vai tomar um banho de cachoeira. Ai, que comer foda. Um pastelzinho. O mais, né, diferenciado de todos, o que você, tá? Acha? Boa! Eu gosto de comer. Você gosta de comer? Comer é bom. Lá. Talvez a gente também pode ir num forró, não sei seu estilo, seu gosto. Forrozinha, você sabe dançar? Ah, eu sei muito bem, viu? Adoro, muito bom. Dançar forrozinho, assim, dançar um forró, né? Gostoso, bem agarradinho, né? É bom, sei lá, né? E assim, acho fala bacana. Pra mim, o que você gosta de comer, de fazer? Me fala uma comida aí de Minas, boa. Olha, você me levaria pra comer aí em Minas? Olha, eu ia te levar pra comer um anguzinho com couve. Uma que carnezinha. É angu? Angu? É um fubá, assim, da roça, assim, que você começa a bater, assim. Dá pra te explicar, mas depois você pesquisa aí que você vai saber o que é um anguzinho, sabe? Ah. Um angu. Ai, tu me toma um angu, vai tomar no cu. Porra, cara. Caralho, no angu, porra. Tu conhece um anguzinho? Porra, em Macaé tinha angu. Você conhece angu, John? Gosta do angu? Nossa, mas me acaba no angu. Mas é isso, rapaziada. Valeu, Gabriel. É valeu, nós. Valeu, meu amigo. Ariana, uma nota pro Gabriel. Eu vou dar 7. 7 pro Gabriel. Oi. 7, pô, ele vai me levar pra comer fubá. Ué. Rolezinho de cachoeira. Deu. Mais roots. Good vibes. Mas eu fiquei muito no fubá, fiquei me imaginando comendo fubá. Não pode comer fubá, não? No primeiro encontro? Ah, o que que tem? Não sei. Bom, fica marcado, mas ninguém vai levar o comer com fubá, né? Ninguém, é que nem a manga com salmo na árvore ali. Aí, né? Ó, aí, ó. Ou melhor ainda, leva pra comer no restaurante que bota você pra pagar. Justo, né? É justo, é nunca isso. Nunca mais vai esquecer na vida. Nunca mais. Ah, chega, a mulher chega pra mim e fala: ah, eu quero uma experiência que eu nunca vou esquecer. Escolhe o restaurante mais caro da cidade, bravo, pra gente ir ao japonês. Chega na hora da conta e fala: paga aí, pô. Você não falou que era pra não esquecer? Sabe quem é assim? Espanhóis. É sério mesmo? Espanhóis, eles são muito assim. Eles... A maioria, sim, eles esperam. Não vejo problema também em dividir a conta. De verdade, eu não vejo problema. Mas eu acho que, tipo, a maneira que eles expressam isso fica feio. Amém. Amém. Espanhol é muito assim. Eles literalmente ficam esperando e se você não se manifesta, te cobram. Caralho. Você sai com os espanhol, né? Eu pra não saber, sei. Pra saber, tu saiu com o espanhol. Claro, pô. Eu morava na Espanha, como é que eu não vou saber? Então vambora. Cole vai ter que chamar todo mundo. Certo. E ela vai ter que eliminar 4 pessoas. Foi gol, hein? Gol do Palmeiras, tô escutando aqui. Vamos descer, desce aqui. Passa metade quase. 10. Caralho, agora fiquei chato. Eita. Que cachorro. Liga a câmera aí, rapaziada. Todo mundo liga na câmera. Boa! Tá tudo no esquema. Tem que puxar ela aqui. Que é isso? Tem quantos aqui? Ai, ai, ai. Tem 11 ao total? Escuro, mano. 11 ao total? 11 ao total? Ariana. Tem 12. 12? É, boa. Nocaute. Aí sobra 4. Ariana, você vai ter que eliminar 4 pessoas de todos esses que participaram. Estão todos aqui? Falta mais não, um, né? Eu acho que tá faltando ainda, tá? Tá faltando. Cadê o TTU? Acho que o TTU saiu. Ixi.
Ixi, acho que o Teteu tomou uma palavra. Teteu já tá eliminado, né? O Rabicó, é isso. O Rabicó também faltou. Falta o Matheus, Matheus Alves. Vamos lá. Cadê Acabei ele? De lembrar aqui. Essa mulher é tão bonita que tá fazendo os outros correr dela. Tá correndo no mesmo lugar, gente. Tô até me senti incluído aqui. E cadê Mamão Tirica? Mamão tá indo de avião, tá indo já ir pro aeroporto. Caralho. Já tá indo de avião pra sua casa. Só o meu voo que é diferente, tá, né? Matheus não vai vir, não? Então ele tá... Tá correndo, é bom que é menos um, filho. Tá eliminado, só precisa eliminar três, então. Agora eu mais três. Ariana, pode eliminar mais três, por favor. Eu vou eliminar... Bom... Eu vou eliminar... Cara, você é um querido, maravilhoso, bonzinho, fofinho... Mas eu achei que faltou um pouco mais de atitude. O nosso amigo aí com a camisa do Brasil. Ai, que pena. Mas você é querido, tá bom? Não, tá tranquilo, querida. Um beijo. Tchau. Valeu, Gabriel. Tchau. Brasil. Graças a Deus. Agora. Eu vou eliminar o nosso amigo de regata. Não senti o carisma. Não tinha, faltou um negocinho ali. Faltou o charme. É, faltou. Não, suave, não. Brilhe, tamo junto, brilhe. Valeu, John. E mais um. Deixa eu ver. Eu vou. Ai, meu Deus, é difícil, gente. Bom, eu vou eliminar o nosso amigo, porque ele tá muito sério. Ele foi muito mas ele tá muito sério. Ele mesmo que tirou o óculos, ele tava com cara de bravão. Então eu vou eliminá-lo, porque eu gosto de um homem engraçadinho também. Ele tá muito... pá, eu não sei... Entendeu? Então, eu gosto de bandido mal, gosto de bandido mal, mas assim, tem que ter um carisma ali também. Ai, o que eu faço com chocolate? Então é isso. Valeu, Derrota, tamo junto. Obrigado por me dar mais uma chance. E aqui está o sobrevivente. Olha só, agora eu vou puxar vocês. Ei, em... próximo da mulher, agora nós temos aqui 9 pessoas. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pessoas. E a gente vai ter que sobrar 4, tá? Eu vou chamar 3 em 3. E a Ariana vai ter que manter. Vixe, vai ser um. Fodeu. São quantos mesmo? Tem 9. Tem 9 aqui. Então, pode ser 3 de 3. Esse balanceamento tem que ser justo aí, viu? Tem alguns que tem dificuldade aí. Eu acho que é o seguinte. Tinha que ser os piores com os piores e os melhores com os melhores. Aí ia ser melhor a situação. Olha, todo mundo tem brigar. 9, pô. Tem 9, pô. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tem 9, chat. Tem 9. Colocar login de skin diário aí com skin paga. Vou subir, Leandro. Vou subir. E a gente vai ter que... Caralho, os caras fodeu com o bagulho saindo, hein, mano. É, faltou o Teteu e o Rabicó. Vai ter que ser 3 em 3. Era conta certa com eles. Em um grupo. Entra você, Cole! Não, tô de boa. Entra você. Não, tô de boa. Tô arrumado pra esse evento, não. Vambora, puxa aí. Puxa 2 aí, 3. Eu vou no banheiro e eu vou passar aqui o bagulho. Show? Tá. Puxa os 3 aí, já todo mundo liga aqui. Liga aí, Helena. Deixa eu ver. Ah, eu entrei, gente. Cara, já liga a Khan, hein? Deixa a Khan ligada. Eu vou ligar. Vamos lá, pessoal. Eu sorri aqui, né? Mostrar os dentes, vou mostrar a carisma. Falta a sua também, Ariana.
tô faltando. Tô conectando. Ai, meu Deus, é muita lindeza. Sorriso bonito, hein? Gostei. Você escova os dentes todo dia com Colgate? Falou os maiores que ele queria. Você escova os dentes com Colgate todo dia? Também? Eu gosto. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Sobrou aqui 3 participantes. E desses 3, você vai ter que manter um, Ariana. Desses 3 que estão aqui, ok. Tá bom, eu vou zerar tudo que vocês fizeram. Calma, zerou, pois eu tenho uma pergunta. Pois eu tenho uma pergunta. Você me entende? Tá. Se eles fossem casar com a Ariana, né? Vocês forem casar com a Ariana, como que seria o casamento e para onde seria a lua de mel? Boa! Começando com o Luan e depois indo aí na ordem do... Né? Depois Luan, depois o Luiz, depois o Safarel. Então vamos então. Ah, é. Vamos lá. Lembrando, calma aí, lembrando que vocês podem interagir um com outros, pois aqui vai ficar somente um. Vocês têm que convencer a Ariana a não te eliminar, beleza? Tá valendo. Mano, primeiramente, lugar pra casar. Eu acho que, tipo assim, eu nunca vi ninguém casar no lugar que eu vou falar. Então eu acho bala, tá ligado? Foda. Egito, acho Egito do caralho, tá ligado? Ué, galera do Egito não tipo casa assim, não? Tipo assim, com as pirâmides atrás, os caralhos, os camelinhos fofos. Pegou a visão, nossos amigos tudo sujos de areia. Foda. Quando ele descobrir que o camelo fede. Depois, lua de mel. Cara, eu poderia falar Grécia, mas eu prefiro ser pra Tailândia, mano, tá ligado? Aqueles hotel tipo natural, tá ligado? Com as redezinha, plantação em terraço, os macaquinhos com nós aqui assim, tá ligado? Porra, pica! Obrigada. É isso, filho. Acho que melhor opção, Egito, Tailândia e muita fé, e muito amor. Olha. E você? Ah não, você não pode falar, né? Senão... Entendi. Luiz. Vai, o próximo. Vai, Luiz. Pô, primeiramente, ia fazer o pedido, né? Na Times Square. Ia ter que ir pra aí, te ver. Aquele telão, assim, pá. Ia te chamar pra sair. Você ia mandar você olhar pro telão e ia estar lá assim, quer casar comigo? Caso você aceitasse, né? Lua de mel, Ouro Minas, aqui em BH, pra você já aproveitar e já conhecer Minas e BH de uma vez. Entendeu? E o casamento... Lá na favela do Serrão, com o WS da igrejinha cantando. Te chamei pra vir pra minha base. Bagulho vai ser de verdade. Entendeu? BH nós! Pô, nunca conheci o BH, já conheci o BH como? Um gênio. Safarel, pra onde você levaria? Que nem o meu amigo Luiz falou, na época eu ia pedir ela em casamento também. Ia falar... You marry me, porque você é de Las Vegas, então deve falar inglês também, né? Las Vegas é inglês. Aí eu ia levar você, a gente ia casar na onde? Num lugar exótico, numa praia em Minas Gerais. Minas roubou. E depois a gente ia ter a lua de mel em Pima da Maiangaba. Minas não tem praia! Pra você ter noção de como seria a cerimônia, eu te carregaria assim lá. Pra ficar mais claro, eu faria tipo assim, ó. Você quer casar com o Safarel, Ariane? Sim, eu quero casar com ele! Beija a noiva. Não olhem pra ela, gente, é minha namorada. Aí eu casei com ela, e depois a gente tem filhos, papagaios, porque eu já visualizei isso desde o início. Entendeu? Cara dos outros cara. Eu faria assim, eu pedi de casamento pra você. Conseguiu visualizar? Que eu consegui. Safarel, só uma pergunta. Aonde que é essa praia em Minas? Tem meus contatos, cara. É lugar exótico. Uma ideia foda. A praia em Minas é realmente uma descoberta que gente, olha. Pô, pensa, Tailândia, Egito. A praia em Minas. Vem na minha, que eu sei o que eu tô falando. A praia em Minas faliu Cabo Frio agora, então. Pampulha, pô. A Pampulha, caralho. Filho, eu tenho meus contatos, tem umas praias em Minas lá assim. Ela não sei se você não conhece. É que eu tenho muito dinheiro, pô. Se o cara tinha de dinheiro, apartamento. Ninguém ganha de mim no banco imobiliário, entendeu?
Aí fica fácil. De fato. Mas é isso. Também se não tiver, a gente constrói. Mas tem sim, pô. Ariana, e você? Qual seria o seu ideal antes de você... Quer dizer, não fala. Anota no seu celular, no final de tudo você vai falar. Tem mais uma galera pra entrar aí, porque já já vem um que vai ver e vai falar, entendeu? Igualzinho que você falou aí. Mas dos três, qual que você mais curtiu? Pensa com carinho. Então, é que eu acho... Vem cá, se eu responder agora e justificar o porquê, eu vou facilitar a vida dos demais, né? É, mas... Ó, remédio pra doida é o mais doido ainda, você que postou isso, tá? Saí do hospício semana passada. Posso falar, então? Pode, pode falar. Eu tenho que eliminar quantos? Dois? Dois. Tá. Assim, a pergunta foi bem objetiva, então se eu fosse casar, realmente gostaria de casar. É uma praia que não existe, eu ficaria com medo, porque, né, puta vida, talvez é uma promessa que seja só promessa, porque na hora do vamos ver não tem. Então, eu acho que você pecou muito nisso, só que eu acho que você teve a criatividade, assim, fora do normal, valeu por isso, mas casar numa praia em Belo Horizonte, não. Comer um pão de queijo na praia e você tomar uma... Sim, a gente só essa praia só precisa existir, no caso. Existe, tá? Então, vou te eliminar por isso, porque não existe. Ai, ai. E... Vamos lá. Safarel, tamo junto. E nós temos mais um. Uma pessoa citou, eu já viajei para muitos lugares, mas uma pessoa citou dois lugares que eu não conheço ainda e tenho vontade de conhecer. Não é o casamento dos meus sonhos, porém, comparando... E subir lá no morro e depois... Sabe, eu acho que não é legal, é diferente. Eu acho que pra você dar uma turistada ali, vale a pena. Mas um casamento, que é um dia tão especial, não é legal. É, então, não. Triste. Valeu, amor. Muito obrigado. Tamo junto, obrigadão. Eu, no caso, me casar no Egito e passar a Tailândia. Cria. Não tem muito jeito. É isso, filho. Já consigo visualizar tudo. Luiz pro GF. Ia levar pro baile do Morro Luan, já fica lá embaixo. E ainda não. Já. Eu perdi tudo quando ele começou a cantar. Ali foi sacanagem. E tu conhecia a música, né? Ana, eu vou fazer. Essa aqui vai ser das lendas. Tem que ter a batalha: Tiririca, Tio Sam e Galo Chico. Os três. As lendas. Tem que ter os três. Cadê? Pode subir pra cá. Beleza. Cadê Tio Sam? Ué? Ah, Tio Sam. Uma brigaiada da porra. Peraí. Faltou o Tio Sam aqui. Vamos lá, bota ele aqui. Chegou a hora. Eu sabia que ia vir nós três, velho. Sabia. Os três, pô, os três do bonde, os né? Os três mais bonitos da live. Pode voltar, caralho. Aí, explodir. Eita, briga boa da peste. Eita, briga boa da peste. Mais gato da live, tio Sam. Tá aqui, velho. Saiu, tem que chamar ele aí. Caralho, tio Sam já tá eliminado? Não. Opa, ô, Glória. Vai. Não dizer pra os outros, não, mas. Galo. Galo, você vai passar vergonha, Galo. Cadê ele? Tá preparado, Galo? Quero ver aqui. Ô, Flávio, é só você aqui, mano. Ah, tô aí, me puxaram com um guacal aí. Eu tô perdendo os. A live tá pegando. Aonde? Não tô vendo você, não. Aonde? Vai aqui, vem na sala. Um, dois. Tá, vou aí. Oxe, ele tava aqui, em algum lugar. Boa. Não deu tempo de fazer a pandada. Liga a câmera. Oxe, agora. O mais bonito chegou. Ixi, meu Deus do céu, ai, tio Sam. Olha só. Que bom que eu sou entre, mais feio, né? Entre vocês quatro, um sai daqui pra próxima fase.
4? Não é 3, não? Tem 3 aqui. É, 3, foi mal. É que eu tô vendo quadradinhos. É, entre vocês 3, um sai pra próxima fase. E eu vou fazer. E eu vou deixar a Ariana pra fazer a pergunta. Se você quiser mudar da última. Ariana, faz uma pergunta. A gente começa com o Galo, depois o Tirica, depois o Tio Sam. Algum desafio, eu, alguma parada? Tá bom. Eu quero que vocês. Tá bom. Faz uma rima pra me conquistar. Não, não, aí não. Poxa, tem que fazer o que ela pediu. Eu. Uma musiquinha de leve. Quem vai primeiro? Eu? Começa, Tio Sam. Quer começar, Tio Sam? Oxe, John. Você sabe que na rima a gente dá um deixa, improviso. Deixa o Tio Sam começar. Lógico, já começo minha rima no sapatinho. Vou falar com a minha loura pra nós dar um rolezinho. Tu vai chegar aqui no Rio e eu vou te apresentar. Nós vai subir no Cristo e vai ver que ele está. Aquele jantar que eu te falei de mais tarde. E tu vai gostar de comer uma... Oxi. Quase, John, quase. Eu falo, mas não falei. E a rima, cara, eu tô esperando. Ô John, eu acho que é melhor trocar esse desafio aí. Ariana, o cara não vai saber rimar. Não vai saber rimar. Vamos lá. Você vai sair a primeira vez com a Ariana e você queria levar ela para uma viagem, um final de semana, pra vocês curtir off do off, sem celular, sem nada. Pra onde você iria dar um sumiço no final de semana? Começa com o Galo Chico, depois Tiririca, depois Tio Sam. Vai, Galo Chico. Eu ia levar ela pra Aspen, né? Na neve. Friozinho, aquele negocinho. E eu ia ficar, né? De conchinha com ela pra aquecer, né? Só isso? Foi. Rápido, curto, mas nada, dá detalhe. Deixa eu ver. Fazer um jantarzinho ao ar livre, no gelinho, naquele friozinho gostoso. Comendo a comidinha quente, um vinho. É só isso mesmo. Tiririca. Eu ia levá-las para Ilhas Maldivas. Ia preparar um camarão na moranga. Um vinho 20 anos na taça para ela. Um jantar romântico à luz de vela. E de saideira, pulamos do mar e saímos casado. Já era. Pra mim tá bom demais. Tio Sam? Oxi, John. Ali é gente com básico que já conquista o coração da gata. Nós vai ali em Arraial, dá um rolê de quadriciclo. Vou falar pro Mani preparar aquele jantar à luz de vela, na beira da praia. Aquela cabaninha gostosa, aquelas luzinhas, com aquele somzinho de leve pra nós escutar. Aquele chimarrute, aquele somzinho de, né? Ai, com aquela vibezinha que só nós sabe. E mais o quê? Nada ainda, nada vocês. É isso a viagem de vocês. Oxi, depois disso... Gente, essas viagens estão muito escassas. Vocês você podem levantar, mas depois disso, off. Do jeito que o John falou, é tipo um final de semana só, entendeu? Final de semana, coisa no off, entendeu? É, se tiver mais tempo, a gente vai curtir mas muito. Mas é tipo mais. Assim, é 3 dias? Se for 3 dias, aí tem outros rolês, entendeu? Caralho, 3 dias, sexta, sábado e domingo, né? Ah, entendeu, né? Então posso voltar no meu, então? Ou vou voltar no Galo? Volta, vamos reformular isso daí. Tá bom, vou reformular melhor ainda, então, vai. Não, vai o primeiro? Você deu a ideia, agora tá então, beleza, então, vou formar, então, já primeiro. Levaria pra Grécia, fazeria um jantar pra ela... Um salmãozinho grelhado, Grécia agora. Um destilado da Grécia, diretamente de lá, ou de Portugal, e levaria ela para comer uma sobremesa à luz de vela. E outra, no sábado, pegaria um jatinho fretado para ir visitar os pais delas, para já pedir as mãos dela em casamento, entendeu? Domingo, já tava indo na igreja noivar, convidando a família para aquela feijoada gostosa lá em casa, que eu ia preparar para eles mesmo. Já era. E você, Galo? Não, pula pro Tio Sam, tô pensando aqui. Pula pro Tio Sam. Vai, Tio Sam. Oxe, deixa comigo, John. Eu não sabia que era os 3 dias. Chegou sexto, John. Começou sexto ali de manhã, já passo pra buscar a gata. Nós continuamos ali indo em Arraial do Cabo, dando um rolezinho de quadriciclo. Até beirando um pouquinho mais à noite, com a passagem de avião já comprada.
beirando, vamos pra São Paulo. Chegou ali em São Paulo, mais ou menos meia-noite, uma hora, que já é de sábado. Paris 6 ali aberto 24 horas. Preciso levar a gata pra dar uma jantada sofisticada, né? Comer um pra poder se alimentar, que a gente passou a sexta inteira curtindo. Chegamos no Paris 6, depois vamos ali, aquele prédio tão bonito que vê tudo de São Paulo. Nós vamos enxergar tudo de cima, vai tirar uma soneca, dar uma descansada, pegar uma hidro, curtir ali, né? Uma saunazinha, tomar um banho, aproveitar, né? A noite. Logo em seguida, chegou de manhã, vamos curtir, vamos dar ali, vou ligar pro meu mano John Gale. E John, aquela fazenda lá, dá um rolê de cavalo com a gata, como fica? Ai, John, oxe, tá liberado, minha amiga, pode ir, vai. Daí eu curto ali, vou ali dar um rolê de cavalinho. Tum, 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 pocotózinho, curto um pouco, dou um rolezinho. Chegando mais à noite, vou curtir uma festinha com a gata, né? Claro, gata gosta de dar uma requebrada no esqueleto. Vamos encontrar uma baladinha ali, pra finalizar, né? Aquele domingão com chave de ouro. Vai, Galo Chico. Eu? Deixa eu ver. Sexta-feira, esperava ela chegar aqui na minha cidade. Petrolina, Pernambuco, pra conhecer, né? Já foi pra todos os lugares do mundo, países, mas nunca veio pro Nordeste. Ia trazer aqui pro Nordeste, sexta-feira chegava, ia pegar um pozinho do sol ali, beira da minha cidade, tem um pozinho do sol massa, legal, bonitinho, tal. É, jantarzinho no pôr do sol, depois, no sábado de manhã, ia levar ela pra dar uma voltinha de lancha, aqui, no Rio, pá. É, um almocinho, um restaurante aqui que tem, beira-rio, um bodezinho gostoso, não sei se ela comeu bode já, um bodezinho assado, gostosinho, legal, passado na brasa. De noite do sábado, levava pra uma festinha aqui, dançar um forrozinho, né, não sei se ela já dançou forró, dançar um forrozinho aqui. É, e no domingo, lazerzinho, ficar aqui em casa e subir no pé de manga, né, pra comer uma manga com sal. É isso. Ariana, o que, que você acha dessas três viagens? Caralho. Viagem dos sonhos. Só rapidinho, algum de vocês, vocês pegaram a época que ela era Black, do Dylan lá do Blackjack? Lógico, oxi. Vocês nunca viram uma clipada? Eu sou apaixonado por causa que ela gosta de Blackjack, velho. Não, mano, porque... Mano, era só, papo reto. Ela falava lugares lá em Barcelona que se você fala na resenha, os três burros passavam de fase rapidinho. Ela pois falava é. Toda hora de um hotel lá em Madrid, Barcelona. Não, não vou falar nomes aqui, entendeu? Que tem mais cara vindo. Era só inventar um rolê pra lá, entendeu? Começava ali, começa o primeiro dia. Já vocês, ganhava. Porra, já conquistava, filho. Calma. É porque... Pega a visão, vocês estão pensando pequeno. Pensa grande, vocês têm o mundo, qualquer lugar do mundo pra ir, caralho. Ariana, aonde você iria? Dos exatamente. Três. Vocês têm, cara, o mundo inteiro. Tem que pensar grande. Cara, eu... Gente, é que assim... Ai... Eu tô entre duas pessoas... Então eu vou eliminar o primeiro, que é o Tiririca. Oxe, John, já tá me eliminando, pera lá. Tiririca! Valeu, Tiririca! Valeu, Titi! Tá contigo. Agora eu tô em dúvida, porque essa história de subir na árvore pra comer a tal manga com sal... Tá me deixando bem curiosa, na verdade, porque ele fala com tanta convicção. Só que, por outro lado, tipo assim, o resto do rolê eu não curti muito, sabe? Então... Ah, eu não posso ter ajuda? Ué, pergunta umas coisas pra eles pra tentar desempatar aí no desenrolo. É... Se vocês... Se eu estivesse com vocês agora, se vocês tivessem uma hora comigo, o que, que vocês fariam? Meu Brasil, bateu no banheiro ali mijar. Calma aí, pera aí, não faça essa pergunta assim. Não faça essa pergunta não, né? Porque... Nós não... Ai, Deus do horário, pode... o horário não pode dizer, voltando entendeu? O horário aqui. É muito ilícito.
Tá bom, só tenta não pensar nisso, outra coisa. Ah, levava pro jantar, né, pra se conhecer, como a gente só tá pela internet, levava pro jantarzinho, alguma coisa, a luz de vela, um vinhozinho, em algum lugar aqui, não sei, São Paulo. São Paulo? Nova York. Belezinha. São Paulo, Nova York. E você? Aí eu, uma horinha, né, a gente ia ali em Barcelona, que eu já descobri que tu curte Barça, mas ia dar um rolezinho ali em Barça, conheci uns restaurantes que eu nunca fui, com certeza você iria me apresentar. Então a gente ia lá e fazer a boca, eu gostei da ideia. Então. Ah, mas você cai daqui é uma perna quebrada só, né? Ah? Só tem dois galãs. Não, nada não, fez não, desculpa, pode falar. Cadê? Tem que esperar o John voltar no banheiro. Tô aqui, opa. Cheguei. Tá aí? Cheguei. Então, eu acho que se vocês pudessem ter uma hora comigo, eu gostaria que vocês me mostrassem coisas e não que eu mostrasse a vocês. Então, ir em Barcelona, como você falou, pra eu te mostrar, pra... eu gostaria de que vocês me mostrassem. Então, as duas respostas foram ruins. Eita, miséria. Mas eu acho que a menos pior, eu vou ficar com o pé de manga. Eita! Pé de manga ganhou. Valeu, tio Sam! Vira assim, Gala, pro pé de manga. Vira aí, Gala. O guerreiro, o guerreiro! Cara, ele subiu o pé de manga mesmo, mano. Tá. Tô lá até agora. Manguinha aqui, ó. Valeu, já dei dinheiro pra baixo, puxa os outros. Não, esse daí foi que joguei, não. Foi os Mickey que comeu essa daí. Os... puxar o próximo. Pá. Tá aí, galera. Opa! Liga a canha em geral. Olha só. Temos três pessoas aqui dentro. 230. Somente um pode ficar. Eu vou deixar pro chat fazer pergunta. Chat, qual a pergunta que a gente joga pra esses três? Vou deixar isso pro chat. Boa. Posição no ato? Caralho, aí é foda. Vocês já estão levando o bagulho muito. Vai, tira. Tira, colocando. Presente. Ah! Boa! Essa é boa, John. Se você tivesse que sair hoje e você tivesse 24 horas para comprar qualquer presente do mundo para Ariana, qual que você compraria? Começa pelo Gago, depois o Grécio, depois o Jader. Ah, é um presente só, certo? Pode ser qualquer presente. Qualquer presente, mas um só. Ué, você tem, você que escolhe. Tá. Você gosta de salto, Ariana? Eu gosto. Você gosta de salto? Gosto. Eu daria um salto pra ela da Labotan. Eu daria um salto pra ela. Salto da Labotan? Sim. Só isso? Ló. Qualquer presente do mundo você me daria um salto. É, aí eu mudei, né? Já pode eliminar? É, então eu te dou um Phantom 100 que vai dar 6 horas de voo. Quem sabe? Leva pra onde você quiser. Nós vamos pra Madrid, nós vamos pra Barcelona, nós vamos pro Acre. Nós vamos pra onde você quiser. Gretch, fala aí, um presente que você daria pra ela. Tá, vamos lá. Eu daria uma pulseira da Cartier. E aí eu ia ficar com a chave. Porque só eu poderia tirar. E um buquê bem grande, assim, ó, de rosas. Esse é o presente que eu daria, se você é agora pra comprar. Jaden, fala pra mim, um presente que você compraria pra Ariana. Você disse que aí em Nova York tá frio, né? Sim. Peraí que eu vou levar uma blusa pra você,
Eu lembro que você fazia as lives de Blackjack e envolvia muito dinheiro. O dinheiro é verde, então eu vou levar uma blusa verde pra você também, que tá frio. Né? E se a blusa não for suficiente, eu consigo te dar mais um presente misterioso. Uma sogra. A minha mãe pode estar indo junto também pra já te apresentar. Nada objeto, só coisa que, se a blusa não adiantar, pelo menos vai estar eu lá, né? Pra gente... Você gosta do barulho do mar? Gosto. Então, a gente dorme de conchinha. Esse barulho do mar, noite inteira. Aí. Agora, dois, três. Qual que seria o melhor presente? Ó, gente... Cara, não, sinceramente, das respostas em si, um ganhou disparado. Pelo gesto, pela maneira que ele pensou, assim, achei fofo. Bom, eu vou eliminar primeiro o que me daria um taco, porque em qualquer presente no mundo tem... Acho que muitos gestos podem... ser um presente, mas um salto eu achei muito... Verdade, comum, né? Assim, muito normal. É, Gago. Tá certo, mas faz parte da vida, viu? Mesmo assim, eu agradeço, espero que dê... Foi quicado. Não deu nem tempo de dar tchau. Ninguém deu tchau, ninguém deu tchau, pô. Tem que ser igual a todo mundo. Agora, Liana, vocês têm somente mais duas opções. Ai. Quem que fica? Eu nunca tive problema com sogra, mas isso me assusta um pouco, ter uma sogra logo de cara, assim, sabe? É que eu ouvi você falando que gosta do BDJ. Eu gosto. Então, mas BDJ, sem ser o bonde do João, o outro BDJ. Ah, não, eu o beijo do Jayden. Mas eu não vou mais interferir na sua resposta, não. Fica à vontade. Mas pode, aqui vocês podem entre vocês e trocar ideia, entendeu? Por isso que eu jogo na mesma cala. Perfeito, perfeito. Tá. Não posso perguntar isso aqui. Por quê? Pode. Pode, pergunta! Não posso, John. Confia que eu não posso. Pode perguntar. Não tenho muito filtro, então... Tá bom. Tá mais 18 a live aí com... Vocês... Opa. Vou botar aqui. Mais 18, vocês estão muito empatados. Então eu quero que vocês desempatem assim no chutômetro. Adivinhem que cor eu estou usando. Tá. Eu sei. Ah. Eu vou mandar no WhatsApp. Calma. Vê se eu vou acertar. Desafio agora. Cadê? Calma aí. Acertei a cor? John, achei que você ia acertar. Caramba. É que eu sou mais vamos lá. Oh, o homem errou com o comportamento. Vou deixar ele primeiro, pode falar. Qual você falou? Eu acho que é branco. E você? Só uma dúvida antes. Você... Quantas horas é de um voo de São Paulo pra Nova York? Fala a cor! Qual a cor? Já sei qual é. Então, essa aí das horas eu sei qual que é. Na realidade, eu acho que você tá sem. É que eu tô pensando algumas horas de voo adiantado. Então... Você não conhece a vermelho. Ô, John, só pra uma observação, é a sua cor preferida, tá? Vixe. O nosso querido acertou, é branco. Vixe, meu Brasil. Amor. Vixe. Vou ter que ver. Vixe.
O chat tá falando que tem que provar. Tem que provar que é branco. Eita, meu Brasil! Eita, meu Brasil! Jaden. Grécia ficou. Coloca aqui os outros dois. Cadê os homens? Luan. E nossa, cadê o Chico? Qual é? Liga a câmera. Mas estamos aqui na fase final. Foi difícil a skin lendária. Passando. Final. Agora gemado. Fase final. Vambora. Aqui, somente um vai poder ficar, Ariana. Somente um. E eu vou deixar pro chat fazer a pergunta, que já é a terceira edição. Isso que eu ia te falar. Pede pro chat fazer uma pergunta boa pra eles agora, na final. E aí, chat? Fala comigo, o que que a gente joga pra essa tropa? Não, sem ser muito... Meu áudio tá suave? Meu áudio tá suave aí, só pra... Tá suave, meu amor. Ih, já tem vencedor, já era, acabou, perdemos. Acabou. Não, chama, ó, tem o meu amor, já é escarinhoso. Meu bem, tem tudo aqui. Cadê, chat? Vambora. Cadê as perguntas? Passou de meia-noite, é foda. Passou de meia-noite, hein? Opa! A linha tá afiada já, pai. Se deixar, ela vai embora. Eu tô pensando, calma. E aí, chat? Uma cantada? A rapaziada tá falando aí. Tô pedindo uma cantada. Ah, aqui, achei maneiro esse aqui. Final do ano tá chegando. E se você pudesse passar ano novo com a Ariana? Vocês estão se conhecendo e tudo mais. Pra onde você levaria ela no ano novo? E logo depois pro after do ano novo? Pode começar com... Grés, depois Luan, depois Galo. Tá. O ano novo eu levaria pra Veneza pra gente assistir os fogos dentro do barco. Romântico pra caralho. E aí o pós-ano novo eu levaria pra Suíça, pra gente ficar bem de boinha, tá ligado? Curtir ali o começo do ano novo, do ano novo, né, de 2024, pra gente curtir junto, né, já começar o ano já com o pé direito. Acho que seria isso, Veneza no ano novo, pra gente ver os fogos ali bonitinho dentro do barco, bem romântico, tomando um vinho, e depois Suíça, friozinho, você gosta de frio, pá, eu vou te esquentar. Porra, essa aí, Galo. Marimbonda aqui, morcego. Não, é porque tem morcego aqui, marimbonda, a desgraça toda, mano. Porra. É manga, é morcego. Ele zerou o game, na moral, ele zerou. Caralho, velho. Ele tá correndo risco de um morcego dar um creu nele por mim. Maravilha. Eu tô de morcego, maribondo. A temperatura tá quente. Eu tô com risco de cair, quebrar uma perna, tudo por você. Entendeu? Eu não precisaria nem mandar essa cantada, porque tudo que eu tô fazendo é sacrifício por você. Você tá botando em primeiro lugar em tudo, até no meu coração. Faz aquela carinha que você fez colocando a língua pra fora. Ah, não, gigante. Lua, vai. Então, ano novo, Nordeste, na minha opinião. Brasil, passar ano novo, se não for no Nordeste, você tá passando ano novo errado. Então, tipo assim, dá pra gente ir pra... Mas caloteiro, mano. Eu não sou São Paulo nada. Todo Rio. Vai roubar, a cara é dura, velho. Nem morar aqui. Pode roubar meu Rio, fica à vontade, irmão. Tá em casa. Aí, qual foi? Eu te levava ou pra Maracaípe, Porto de Galinhas, tem Pipa lá em Natal também. Tem vários destinos pra gente poder ir no Nordeste. Melhor lugar do Brasil pra se passar ano novo. Praia linda, combina com você, tá ligado? A gente já começa bem. E o after, mesma coisa, a gente vai ali, sendo que a gente vai pra um lugar mais reservado, tá ligado? Porque a gente vai estar meio cansado. Vai querer um pouco mais de privacidade e a gente vai pra Noronha. Tá ligado?
Que a gente já fica ali, ó. A gente não precisa se desdobrar bastante pra poder ir de um lugar pro outro, que é tudo perto. Dois lugares muito bonitos, tá ligado? Então é isso. É isso. Se você quiser uma opção internacional, Noronha é fixo, o after, na minha opinião. Agora, uma opção internacional, a gente poderia ir pra Tulum, tá ligado? Um bagulhinho assim, praia, uma parada mais pra frente. E é isso. Portanto, que a gente se a gente estiver feliz, fé. Mas eu vou pisar pra caralho também. Eu vou até o final. Nordeste, Nordeste e Fernando de Noronha. Só isso, a opção é essa. Só em dois lugares. Eu vou até o final com meu pé de manga. A gente sobe aqui, dá pra ver os fogos, que é beira de orla. Não quero saber, a gente sobe, com manga com sal. Aqui de cima, vendo os fogos de artifício. Pode falar o que for, mas vai comer manga com sal sim, beleza? Depois, desceu do pé de manga, o afterzinho aqui em casa. Entendeu? Se conhecer melhor, assistir a Netflix e pronto. Macarrãozinho. É isso. Não tem muito papo. Não tem negócio de fazer história, história, história. Entendeu? História que conta é livro, pô. E se vocês fossem fazer uma cantada pra Ariana agora? Ah, não. Aí me quebra. Podem fazer. Pode fazer. O chat pediu. O chat pediu. Amém. Eles não gostaram. Ai, meu Deus do céu, velho. Ariane, aqui no Nordeste... Tem uma com manga. Quente, quente, quente mesmo. E ontem eu vi que você postou uma foto no Instagram... Da manga, tem uma da manga. Entendeu? O quê? O que foi? Pode ir. Eu vi que você postou uma foto ontem no Instagram de capetinha. Aqui tá muito quente, entendeu? Então você não quer ser minha diabinha, não? Entendi essa cantada. Com a linguinha pra fora no final, pra fechar com chave de ouro. Galo, você ia imitar se você metesse o da manga. Vai, Luan, vai, Grécia. É. Se você não me escolher, você vai me fazer um mal danado. Acho que minha vida acaba. Morreu, acabou. Porque eu literalmente zerei minha banca por sua causa. Eu depositei tudo na experiência de futuro que eu quero ter contigo. Nossa, profundo! E de improviso, tá? De improviso. Juro por Deus. Eu olhei pra você, é música inspiradora. Oi? É história ou é verdade aí? Perdeu tudo mesmo? Não, tá em jogo. Ela que decide, o amor da minha vida. Tá ligado? Tá na mão dela. A nossa felicidade tá na mão dela, irmão. Só ela me olhar no olho aqui e ver que eu não tô pra brincadeira. Que eu tô pro game mesmo. Ah. Amor, é isso, te amo. Não é porque ela falou, que ela falou que gosta de pessoas decisas, entendeu? E você tá sendo muito indeciso, né? Indeciso por quê? É porque você tá deixando tudo na mão dela, né, pai? Aí é difícil, dificulta a vida dela. Ah, entendi, tá bom. E agora? Ariana, tipo, eu gosto assim, deles interagindo com outro. Eu gosto de pessoas indecisas e tal. Eu sou indeciso pra caramba, tá ligado? Só que a única decisão que eu tenho na minha vida é que você... É o amor dela, tá ligado? E que a gente vai ter algo junto aí, essa... Esse aí tá essa precisando. É a única decisão que eu tenho. Mas eu sou bastante indeciso, assim, na minha vida. Sou de Libra, né? Então, haja... A cantada é foda, velho. Não deu tempo de dar um Google, não? Perder pro nordestino, viu? Ah, não, não vira, né? Não vira. Dá o Google, não vira. Dá um Google, não vira. E aí, O Luan deu o Google. Que Google? Tô com amor aqui o tempo todo, irmão. O Luan deu o Google. É música inspiradora, filho. Ariana. É papo. É... Elimina um primeiro. Eu vou pela resposta, tá, gente? Então... Você acha melhor eu falar logo vencedor, John? Ou eu elimino o primeiro? Elimina o primeiro e deixa outros dois. Tá. Eu vou eliminar. Embora eu gostei muito da ideia de lua de mel, mas eu vou optar pela lua de mel. Ó. Pelo ano novo no Brasil. Então, eu vou eliminar o nosso querido, até porque ele deu uma balançada aí na cantada.
Você tá aqui. Tá bom. Beijo. Valeu, Gretz. É nóis, irmão. Tamo junto. Eita. E agora? A linguinha, hein? Ó, a linguinha, ó. Lembrando, hein? Nosso futuro tá em jogo, meu amor. Pensa com calma, pensa com calma. Você vai ter futuro com ela em qualquer coisa. Eu já construí tudo. Eu já construí tudo aqui, mano. Não tem futuro com ela. A lei da atração existe, irmão. A lei da atração existe. Vai. Vai com o coração, meu amor. Eu falei uma coisa durante essa live que quem prestou atenção poderia seguir nesse caminho e seria vencedor. Eu falei uma coisa. As duas ideias são boas, tá? As duas ideias são muito boas, mas eu falei uma coisa nessa live. Eu gosto de homem que manda. Eu não obedeço, mas eu gosto. E teve gente que tá me obrigando a subir um pé de manga pra comer manga no ano novo com sal. Esquece, bicampeão. Meu amor. Cara, boa, galera. Oh, tamo junto. Olha o pé de manga aqui, ó. Oh, o pé de manga. Oh. Chupa manga, chupa manga, galo. Que a manga aqui, ó. Eita, mangaceira da porra. Agora eu quero ver comer a manga. Eita, mangazeda. Azeda é pouco, menino. A boca tá queimando, marimbondo quase me matando. A desgraça toda aqui. Caralho. É nóis, galo. Parabéns, irmão. Você é louco. Que obrigado, mano. Obrigado pela oportunidade. Prazer aí. Entendeu? Agora eu vou seguir meu amor no Instagram. Já segui, né? Vou dar uma mensagenzinha. Manda, galo. Eu vou te seguir de volta. Você foi maravilhoso. Qual que é seu Instagram pra galera seguir aí, galo? O meu? É SRY underline Lucas. Porra, gente. O qual sabe qual é? Se ele quiser mandar aí. Aí, ó. Mandou o Instagram do homem aí, ó. Pra galera que quer ver. Lindo, beldade, viu? Tem uma foto lá com o meu querido John Vlogs. Ele se apaixonou por mim. Caralho, eu nem tinha visto. Vou curtir lá também. Valeu, valeu. Obrigado pela oportunidade. É nóis, cara. Valeu. Beijo, futuro amor da minha vida. Valeu, valeu, que agora eu vou no banheiro, tô apertado aqui. Ariana, que resenha, que loucura. Obrigado por participar desse date. Tomara que você tenha curtido. Foi uma resenha do caramba. A galera braba que colou aí hoje. O chat tava com saudade de você. E eu de você. E aí? Quando é que a gente tem a Ariana no Brasil de novo? Pra gente fazer o nosso blackjack. Então, sabe o que eu acho, John? Eu acho que tá mais fácil você trazer o BDJ pra cá de novo e a gente fazer uma resenha aqui. Meu Brasil. É mesmo? É, aqui é bom, confia. Você sabe que é bom. Nossa senhora. E aí, chat? É foda, né? E o Brasil, nada? Não vem mais, não? Claro que eu vou. Eu não posso ir agora, mas se Deus quiser, ano que vem... Já vai. Poderei. Olha, brabo, brabo. Fechou, então. Chat, Ariana vai ficando por aí. Obrigado, Ariana. Joga aí o Insta da Ariana pra galera seguir. Ariana, tamo junto. Se eu passar pro Nova York, te aviso. Tá, por favor. Eu deixo você escolher a cor. Meu Brasil... Desculpa, eu não posso perder a oportunidade. Meu Brasil... Escolhe uma cor aí. Eu deixo com você. Então tá, meu amor. Beijo. Obrigada. Nossa, e é isso. Não faz esse convite assim que acaba com o cara. Tchau. Fui. Não dá. Não dá pra ficar vendo um negócio desse. O chat, sacanagem, né? Chat. Sacanagem, mano. É sacanagem. Sacanagem. Vocês acreditam que eu tô com febre aqui? Por isso que eu tô meio quietinho hoje. Não sei se vocês notaram que eu tô mais quietinho hoje, tá? Tô com febre, mano. Eu tava indo ali toda hora vendo bagulho de remédio todo. Tá ligado? Tô com febre, garganta zicada. Gago ganhou. Não, Galo ganhou. Galo ganhou. Eu vou viajar. Tô indo pra. Qual é o nome? Punta Cana.
Tô indo pro aeroporto, mas tô com febre, mano. Do nada. Do nada, mó febrezona, ó. Quentaço. O galo me lembra muito o jeito do Speed Mito, mano. Eu tenho que analisar mais um pouco o galo. O galo me lembra muito o jeito do Speed Mito. Muito. Muito, muito, muito mesmo. Muito, me lembra muito. Uma peça-chave. O que seria? Tem que analisar as coisas aí, entendeu? O galo me lembra muito. Vocês lembram que eu falei que eu tava procurando um nordestino pra estar na tropa, né? E aí, o que, que nós temos para fazer hoje? Fala comigo! Fala comigo! E aí? O que, que nós temos hoje? E aí, hoje, seu puto? Temos o quê? Depois do conteúdo lindo desse? Cusão, tô quase indo pro aeroporto já, né? Que horas que é o voo? Hora 2 da manhã. Duas e pô, caralho, 3 levanta, tem que estar lá 2. Oxi. Tá louco? Onde que é? Guarulhos? Guarulhos, é. Tá esperando o quê, John Vogels? É mesmo. 00h20, fi. Eu não vou no mesmo voo dos caras, não. Os caras me botou em outro voo, vocês acreditam, chat? Não tinha vaga pra mim no voo deles. Acredita? Então os caras vão subir o avião primeiro? Vai. Caralho. É 3 da manhã, Sinic. 3 da manhã. Mas aí você vai fazer o check-out da bala, né? É. Já vai direto. Ah, então tá suado. Dá tempo de boa. E aí, chat? Pode ficar aí até 1 hora de boa. Cezinho, o que? Tô indo no mesmo voo. Vai mesmo, Raiz? Amém? Amém, Jesus? React, bota aí. Reactzinho no Reddit. Bota aí. Dá pra gente assistir as coisas no YouTube, hein, mano? Caralho, minha garganta tá fodida, mano. Olha, ideia de IRL no Japão. Que é isso? Porra, é essa? É drift? É um kart de drift? What's going on, everybody? It's another awesome day here in Japan today. E já pro Japão, tá? Eita, nós. Aí é bom, hein? Galera, eu botei pra janeiro pra nós começar o ano com o pé direito. O Japão? É. Nossa, aí vai ser top. É, não entra em nenhuma garagem no Brasil um negócio desse. Nenhuma garagem no Brasil. Não, você vai parar na rua aqui, você não para não, ué. O que é que ele saca a compra? Cadê? Olha. Nossa, os caras querem comprar aquela Ranger. Que isso, João? Já tá mandando mensagem pra ver aqui, velho, agora. Olha o comboio. Já tá falando assim, cadê o sorteio da camisa, João? Olha. Nossa. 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 O que é isso aqui? Operação Fronteira? Sinic, em breve nós vamos lançar aquelas nossas. Trabalha com quem, hein? Volta quando agora, Sossis? Positivo, copiando. Chegado. Chat, posso pedir comida? Tá encostado ali, ó. Tá bom, motorista? Boa tarde, tudo bom? Habilitação, documentação dele. Tá
uma fiscalização de rotina a bordo dos veículos. Ai, meu Deus. Chama atenção por alguma placa ou motorista com atitude suspeita e a gente aborda pra ver qual que é a conversa, o que que tá carregando, pra onde vai. Ei, chat. Tô tranquilo aí? Tô tranquilo, senhor. Pô, esse aqui a galera já reage, o caso já reage, pô. Eu não queria ver esse não, eu gosto do aeroporto. O aeroporto, né? As malas sendo presas. É. Tem um que é brabo também aqui, ó. É leilão de... Leilão de... Qual que é o nome? De... Fala, CF. Cadê? Cadê? Não tem não, chat? Não tem, cuzão. Quem dá mais? É quem dá mais. Aquele que fica... tem uma bolsa. Aqui é foda. Aqui é foda. Talvez consiga uns $25 nela. Berço, $20. Tem som de frágil. Mas que... Olha, aqui... Tem um, dois, três, quatro... Olha só isso, cara. Dá pra machucar alguém com isso. Posso jogar isso na pessoa e também usar pra uma fantasia de mosca. Ô, chat, eu acho que eu vou fechar a live, mano. Tô com febre, mano. Tô desanimado. Caralho. Tô desanimado com febre, mano. Eu, tipo, a gente fez o bagulho, eu tinha prometido. Amanhã tamo com o QRL. Viu o que o Nizão postou no Twitter, não? Não sigo, Nizão. Vou dar um gank aí, mano. Gank a quem? Quem, cara? Quem que você quer um gank aí, Sinic? Sinic, você vem aqui pra pedir gank. Bota o raid aí, Sinic, o nome dele. Pede pro cu. Chat, eu... Não sei o que anda acontecendo comigo. Sei que minha garganta tá com... Tô indo viajar com os caras. Skybart. Sei lá quem é esse cara. Fazer aqui o gank que você pediu. Barra. Raid. Toma. Gankzinho no homem aí, ó. Fala que é bonde do John colando. Show, chat. É nóis. Beijo. Com vocês. Amanhã tamo aí, já estamos no Caribe. É nóis. Desiste de mim não, hein? Beijo.